Alô, alô, respeitável público, senhoras e senhores, estamos no ar com mais um Mundo Menezes. E hoje é nitroglicerina pura. Hoje é um programa bombástico. Eu gosto quando o apresentador anuncia dessa maneira, porque aí quando corta para os convidados, eles ganham uma pressão, né? Aquela coisa, não, não tem nada disso. Eu tenho aqui a felicidade de receber dois amigos, um que eu conheço há pouco tempo, e o outro que, olha, há muito tempo eu conheço, e a gente estava aqui conversando sobre a vida. Ai, que momento lindo. Eu nunca imaginei que a gente ia falar sobre a vida. Senhoras e senhores, Kleber Gladiador e Carica Sensação. Ai, que honra receber vocês. Kleber, eu nunca imaginei que a gente ia falar sobre a vida, vida os é filhos. Boa. Que legal, hein, Kleber, te receber aqui, meu irmão. Muito bom. Fazia muito tempo que a gente não se via. E é muito bom estar aqui. Do lado do Carico, cara que eu sou fã, sempre ouvi as músicas do teu lado, sempre a gente conviveu bastante, muito, né? Agora um pouco menos, mas é um prazer estar aqui com vocês. E eu gosto que nós temos duas personalidades, dois artistas com apelidos. Gladiador, sim, que acho que é o melhor apelido que já deram no futebol, porque de retrato, assim, do que era. Você era meio gladiador, né? Igual de 300, fazia... Fazia assim. Tem uma época, Carica, ele falou, vou começar a comemorar assim, lembra? É, foi uma meia dúzia de gols que eu fiz isso, mas não, não pegava jeito não. Eu falei, ah, vou parar com essa comemoração. Mas é um apelido bacana, eu gosto. Fuzil que me deu, né? É. Fuzil, cara que você deve conhecer. Conheço, da trabalhei com ele na Transamérica. É, então. Então foi um cara que me deu esse apelido. Um cara que eu tenho um carinho muito grande, falo com ele. Agora ele tá trabalhando na Jovem Pan, isso, se não me engano. Jovem Pan no Pânico. Um cara espetacular. E aqui, Carica, opa, sensação. Deus. Carica, aqui não é carioca. Aí me matou, porque eu não sabia dessa daí. Carica, obrigado, viu, meu irmão, por atender meu convite. Eu agradeço a moral de vocês aí, Kleber, por você, Du. Pelo amor de Deus, só agradece. Carica, você é de São Paulo. Sou de São Paulo, nascido na Barra Funda. Aí. E Carica foi por quê? Não, meu tio um dia bêbado, meu tio e meu primo um dia bêbado, cheguei na minha casa da minha tia, ele, Carica, começou a dar risada, eu... Pô, o que você tá falando aí, Carica? Aí daqui a pouco, porra, começou a pegar na escola, na escola de samba lá, que eu fui lá numa cidade. Começou a pegar o apelido, mano, eu não gostei, né? É só não gostar pro apelido pegar. Aí começou a pegar, Carica, Carica, Carica. Meu nome é Carlos César, né? Ah. Então é um nome muito composto, minha mãe, meu pai sempre, Carlos César. Então aí falou Carica é melhor, né? Então, aí ficou. Bem, deixa pra lá, vambora. Muito bem, e você que está acompanhando, olha, esse programa aqui é o programa que vai ao ar no YouTube, então deixa o seu like, né, se inscreva no canal, né, mande comentários, perguntas. Também vai ao ar nas redes sociais, no Instagram, no TikTok. Também vai ao ar depois como versão áudio, nos agregadores de áudio. E aí vai na televisão. Então ele está em todos os lugares, tá vendo? Falou aqui, está em todos os lugares, todas as plataformas. Está de goleiro ou centroavante? É, a minha ideia é essa. E eu querendo me esconder. Ah, não fala assim. Aliás, puxa um pouquinho, sobe um pouquinho o microfone, eu venho um pouquinho mais para frente. Isso. Só para a voz ficar em long shot. Isso. Beleza. Aí, melhorou? Tá, agora sim. Agora em posição. Ô, Kleber, você sabe o que eu estava pensando, lembrando aqui, cara, de Osasco... O Senna, aliás, um abraço para todo mundo lá, teve churrasco maravilhoso. 70 anos do Senna, foi essa semana. Bacana pra caramba, é uma escola que tem um projeto legal lá em Osasco, né? Sempre abraçou as crianças ali do bairro, da região, então tem um amor gigante por esse lugar, por esse time, por esse projeto aí. E o teu pai, antes da gente entrar no ar aqui, ligou, acho que era para desejar boa sorte, e não para pedir os gols. Falar que você tem embaixada com a criança. Sabia dessa, Carica? É. Se não fizer 20 quando eu voltar, não era assim? Meu pai, ele colocava bloco de construção, velho, na rua, e mandava, na rua não, no quintal, e mandava eu ficar fazendo zigue-zague com a bola. Botava, dava a bola pra mim ficar fazendo embaixadinha, ele ia trabalhar e quando eu voltar, você me mostra aí se você vai conseguir fazer 10 ou 20 embaixadinhas. E sempre que eu conseguia, eu ganhava uma parada, um doce, um choquito, uma parada assim, um doce. E aí eu ficava treinando lá o dia inteiro pra agradar o meu pai.
Um beijão pro meu pai, mas não me ligou por causa disso, não. Não. Nem sabia que eu tô aqui pra falar a verdade. Fala assim, eu tô querendo dar uma moral pro meu. Meu pai deve ter ligado, meu pai deve falar alguma coisa de DARF, imposto. Meu pai é papagaio, imposto, ele liga pra mim direto. Apaguem os seus impostos, para não ter problema. Ô, Carica, você me falou que você é corintiano. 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 O Kleber, ele agora tá de todas as torcidas. Cruzeirense. Sim. Né, Kleber? Mais cruzeirense. Eu? É. Palmeiras. Palmeirense? Que eu gosto. Que você gosta mais? Assim, o time que mais te marcou. Os dois clubes que eu mais gosto são Palmeiras e Cruzeiro. É, né? Mas é. Acho que a identificação com o Palmeiras ainda é maior que a do Cruzeiro. É, eu também acho. Mas você foi marcante no Cruzeiro. Fui marcante lá. Eu tenho um carinho muito grande pelo Cruzeiro. É, o Carica falou, pô, uma pena que ele não jogou no Corinthians. Teve alguma. Teve quase, né? Ah, cara, teve um boato quando eu saí do Palmeiras, mas assim, nada concreto, assim, nada oficial, né? Mas um boato de imprensa mesmo. Você acha que ele tinha cara do Corinthians, cara? Só conversa, né? Pô, gladiador, ele não tem cara. Tem cara de Corinthians, tem cara de qualquer time, na verdade, né? Um cara que luta muito, pra, né? Ali é qualquer time, mas o Corinthians tem essa... Essa marca. Sempre teve essa marca de um cara... Que era guerreiro ali, né? Mas teve um time que eu acho que você não tinha muito a cara. Essa é a minha opinião. São Paulo. Você começa no São Paulo e eu não falo que tem a cara porque você acabou jogando, performando no time principal. Ou seja, o cara virou profissional e jogou, né? Que você joga aquele competidor. Você era do Rio-São Paulo? Que eu joguei foi... Não, eu já... Né, eu tinha subido mais ou menos nessa época quando foi campeão ali, 2002, do Rio-São Paulo. Mas eu comecei a jogar mais mesmo em 2003. Isso. Naquela Sul-Americana, que a pancadaria comeu solta lá do contra o River. Mas eu não tava nesse jogo. Uma pena. Uma pena. Porque o Luiz ia ganhar um parceiro. Uma pena, porque eu fui pra Sub-20, jogar o Mundial de Sub-20. E eu saí duas rodadas antes da final. E eu era artilheiro do campeonato. É. Tava bem pra caramba. Acabei indo pra seleção Sub-20. E acabei não participando daquela porradaria ali. Uma pena, né? Uma pena. Uma pena para Kleber. Realmente, agora... O Kleber, eu queria que você contasse para o Carica, para quem está acompanhando, primeira concentração do Kleber no profissional. Com quem foi e qual foi o seu comportamento? Minha primeira concentração foi isso aí, 2001, mais ou menos. 2000 foi com o Leonardo. O Tetra. Me botaram com o Leonardo Tetra para concentrar. Eu lembro que eu só botei minha bolsa lá, porra, e já fui rapidinho. Cheguei no ônibus, botei minha bolsa e já saí de lá correndo. Fui pro quarto dos moleques que tava subindo junto comigo, né? Fiquei lá o dia inteiro pra não atrapalhar o Leonardo. Porque, porra, antigamente a gente tinha um respeito com esses caras, velho. Que era absurdo, esse Leonardo, Raí. É. Aí tinha Carlos Miguel, Rogério Ceni, óbvio. E a gente tinha um respeito absurdo com esses caras. Então a gente não ficava nem no quarto pra não atrapalhar o cara. Eu saí fora, fiquei lá o dia inteiro. Quando eu voltei, lembro que eu voltei pro quarto, deitei. Ele falou, onde você tava, meu? O dia inteiro. Eu falei, não, eu tava no quarto dos meninos. Ele falou, mas por que você ficou lá o dia inteiro? Eu falei, fiquei lá, né, meu? Não dá pra ficar aí. É complicado, né? Pode atrapalhar, não tá o senhor. No mesmo patamar, não tá no mesmo nível, né? Não, pô, dá. Realmente também era uma concentração de craques, né? Leonardo, pelo amor de Deus. E aí, eu imagino o Leonardo, mas aí ele ficou, pô, pode ficar, pô, aí. Ele tratou super. Ficou com medo de atrapalhar a leitura dele. É, né? Pô, puta cara educado. O cara me tratou super bem. Era coisa da gente mesmo, da cabeça nossa, que... Antigamente era diferente demais, velho. Você respeitava demais esses caras aí, os caras de nome, assim, você ficava pianinho. Hoje você acha que mudou muito, né? Mudou muito, mudou muito. Quando eu jogava já tava muito diferente, muito diferente. Um menino lá no Grêmio, lá, Mamute, uma força, um negão. Jogava muito. Gente boa esse moleque, adoro ele. Mas já deitava, já trombava em nós, falava, e aí, toma aí, cabaço. Ainda falava pra nós. Que isso, cara? era diferente. Que loucura. Era diferente. Mas, cara, você jogou com o Kaká na base, quase profissional também, né? O Gabriel Gubela teve aqui. Pô, Gabriel, um beijão pra você. E você conhece o Gabriel. Muito. Ele falou aqui, inclusive,
para um direcionado aos Enzos, que estão lá, que só gostam do De Bruyne agora. Uhum. De Bruyne é o melhor jogador do mundo. O outro, não sei o que, joga na Premier League, é melhor do que o Kaká. Ele falou que o Kaká jogou mais que De Bruyne, que esses caras todos. O Kaká naquela época já era diferente? Se olhar e falar, meu Deus do céu, cara. Não era. Não era. Na base, você fala? Não era. Não era. Não era, ele não era, eu não era. Tinha muitos moleques melhores que a gente, inclusive. Sério? Tinha. A gente tinha muita dificuldade de jogar, cara. Por vários momentos eu achei que eu não ia ser jogador profissional. O Kaká, ele foi emprestado pro Paulistano pra jogar um campeonato paulista pelo Paulistano, que o São Paulo tinha uma parceria. E essa época, geralmente, os meninos que iam pro Paulistano eram os meninos que não estavam sendo muito usados. Então, né, sempre que voltava, já voltava com alguns até sendo mandado embora. Caramba. E o Kaká sempre foi muito bom tecnicamente. Tecnicamente, ele sempre foi muito bom. Qualidade no passe, domínio de bola, ele sempre foi muito bom. Eu também, mas assim, a gente era meio fraco, velho. A gente era fraquinho, tudo magrinho. Eu tinha o corpo do meu filho hoje. Eu era magro. O Kaká era bem magrinho. E chegavam uns moleques, meu, no São Paulo, vinha do Nordeste. Pô, não sei o que esses moleques comiam, meu. Os moleques fortes, uns monstros. E os caras atropelavam nós, mano. Então, assim, a gente teve muita dificuldade de jogar. Júlio Batista. O Júlio Batista também teve muita dificuldade. Depois ele começou a ficar muito forte, ganhou força, característica também, né? E aí ele começou a se destacar. Aí o Kaká também começou a ter um destaque maior, depois já no Júnior, aí no profissional ele explodiu. Mas em relação a tipo assim, falar se ele jogou mais do que o De Bruyne, eu acho que era um pouco diferente a característica. É, né? O Kaká arrastava, né? Dificilmente você vê o De Bruyne arrastando. O De Bruyne é aquele cara que é mais o passe, aquele cara que tem uma visão de jogo absurdo. O Kaká não, o Kaká dava aquelas arrancadas dele ali e levava 3, 4. Então, eu acho que é um pouco diferente a característica. Eu, particularmente, prefiro o Kaká. Se você falar, pô, você, dos dois, você prefere quem no seu time? Eu prefiro o Kaká pela característica. Mas o De Bruyne joga muita bola também, né, meu? Não à toa o Kaká foi eleito o melhor do mundo, né, cara? Pô, é difícil, né? É. E ele fazia... O Kaká, quando tava no São Paulo, que ele foi a primeira final dele lá, eu, os corintianos, tava torcendo pra ele na televisão. É. Pelo estilo dele jogar e tal, né? Acabou a gente porque... torce, né, pro pessoal que é bom mesmo. A gente, quem gosta de futebol, né, não tem bandeira. Torce pro cara que é bom. Exatamente. Ô, Kleber, você ficou magoado quando você saiu do São Paulo, cara? Assim, tipo, chateado, triste, porque, pô, você tava jogando, tava começando, e aí você sai emprestado, por exemplo? Fiquei porque, assim, eu vivi 10 anos lá praticamente, né? Eu cheguei com 11 anos, saí com 20. Então, quase 10 anos. Eu só conheci o São Paulo, só vivi o São Paulo a vida inteira, era, pô, concentrado, morei debaixo da arquibancada, né, a gente viveu coisas que hoje é impensável. Então, assim, eu vivi aquilo tudo muitos anos e eu nunca imaginei que um dia eu ia sair dali, né, eu não tinha isso como objetivo, meu objetivo era jogar no São Paulo, ser ídolo e conquistar título pelo São Paulo. E aí, quando veio essa proposta, o São Paulo achou melhor vender na época, né? Era uma proposta boa para o time. O time tinha classificado para Libertadores depois de 10 anos. E o São Paulo, a ideia do São Paulo era fazer um time bom e competitivo pro ano seguinte e tal. Então, ele vendeu, né? Vendeu eu, no mesmo ano, vendeu eu, o Júlio Batista e o Kaká. Então, sim. Pegou um dinheiro bom, né, para poder pagar dívidas e reforçar o time para os próximos anos. Então, eu não tinha esse objetivo, eu estava muito bem realmente, né, era um dos artilheiros da Sul-Americana. Tinha acabado de ser convocado para a Sub-20, onde a gente foi campeão do mundo Sub-20. Tinha passaporte italiano, né, então, assim, tinha várias situações que me valorizava, né. Então, eu achei que o São Paulo poderia, de repente, ter segurado um pouco mais, ter vendido um pouco mais à frente, até para pegar um dinheiro maior.
Mas faz parte e tá tudo bem. Mas ainda você teve chance de voltar, né? Eu lembro que quase você voltou, né? Tipo, hoje não chegou a ter a volta. Não, não, não. E a comissão também deve ter voltado, né? Não, a comissão barrou na época, né? E quando eu voltei pro Palmeiras, minha ideia era voltar no São Paulo. Eu queria jogar pelo São Paulo. Ah, então quando você volta ao Brasil, você queria voltar pra jogar no São Paulo. O que aconteceu? Eu tava lá no Dínamo e eu tive uma cirurgia no joelho. E o tratamento, a recuperação lá, a gente sabe que não era... Naquela época, o Brasil era muito à frente. Principalmente o São Paulo, né? Tanto é que muitos jogadores vinham tratar no refis do São Paulo. E aí eu operei meu joelho e queria tratar no Brasil para, né, ter uma recuperação mais rápida. E acabei indo tratar no Santos, por causa do filé. O Pepe ajeitou tudo lá pra gente e eu acabei indo pro Santos tratar lá com o filé. O treinador lá era o Vanderlei na época. E o Rodrigo, zagueiro, tava sendo negociado com o São Paulo na época. E aí o meu empresário me ofereceu pro São Paulo, né? Que eu gostaria de voltar pro Brasil, jogar no Brasil. E aí meu empresário foi lá e falou: ó, o Kleber gostaria de voltar pro Brasil jogar. Vocês não têm interesse nele? Ele gostaria muito de jogar no São Paulo. E o São Paulo não teve interesse, barrou. E aí o Palmeiras foi e me contratou. Aliás, o Vanderlei, né, que deu essa oportunidade, porque ele queria eu no Santos. Era eu no Santos, porque ele estava no Santos. Estava lá. Só que aí ele não ficou para o ano de 2008, né? Não sei se, né, deu algum problema contratual, enfim. Ele acabou indo para o Palmeiras. E aí ele pediu a minha contratação no Palmeiras. E aí eu queria voltar pro Brasil de qualquer jeito e acabei indo pro Palmeiras. Que loucura, hein? Então o Kleber poderia ter ficado no São Paulo. São Paulo poderia ter até um atacante ali como o Kleber nessa segunda. Ou no Santos até. Ou no Santos também. Boa revelação. Mas, Carica, você sempre teve... Quando você vai fazer show fora, assim, tem a dificuldade também de adaptação, de falar as coisas ou não? Não, porque a gente vai fazendo a nossa mesmo, né? É, a linguagem do samba é universal. A linguagem é uma só, né? É igual o jogador, tem que jogar. Aonde for, tem que pegar a bola e tratar ela bem. É igual a gente tem que chegar e fazer um som legal pra rapaziada, né? E a linguagem é nossa, é aquela que tá no disco, né? Aquela que tá no CD, né? Então, é a coisa normal, assim. Sabe por que eu te perguntei isso? Se você for à Ucrânia, seu Boris pode te auxiliar. Seu Boris? Ele já ri que ele sabe qual é a história. Seu Boris era um tradutor lá da Ucrânia. O que os caras fizeram, ele e o Rodrigo fizeram com o seu Boris chegou a ficar mais doido que ele já é. Não é, Kleber? Não, mas tinha mais uns doidos lá junto, né? Só eu e o Rodrigo, não. Tinha uns outros. Não, o Michael, quando chegou lá. Ah, o Michael, verdade. Eu conheço o Alan Patrick. Alan Patrick. Jogou no Shakhtar. Júnior jogou nos dois. O seu Boris, uma vez, atenção, gente. Uma vez o Rodrigo foi lá pra fazer a estreia dele... E era jogo da Copa da UEFA, né? Não, era aquele play-off pra entrar na Liga. Isso! Play-off pra entrar na Liga dos Campeões, o Rodrigo foi fazer a estreia dele. Rodrigo Zagueiro, que é um maluco do bem, um sujeito bem equilibrado, tranquilinho. E ele chegou lá, como é que foi a estreia dele? E o seu Boris, como ele entra? Não, e a gente chegou, ele chegou pro segundo jogo. Ele, né, a gente tinha jogado o primeiro jogo já. Na nossa casa, e o segundo foi na casa dos caras. Então a gente precisava ganhar o jogo. Aí, porra, o Rodrigo tá lá, tranquilo, e a bola saía pra lateral, ele ia andando, cobrava o lateral, e os caras não entendendo nada, a gente precisava ganhar o jogo. Aí a bola ia pra tiro de meta, ele saía andando e pegava a bola, bem devagarinho, tranquilo. E os caras loucos lá fora, nego gritando, ele não entendia nada. Os caras gritando e ele entendendo nada. Acabou o primeiro tempo, os caras chegam no vestiário. Você tá de sacanagem, o que tá acontecendo, porra? Aí o seu Boris entra louco. Rodrigo, o que você tá fazendo? Por que a gente tá se classificando? Ele falou, que classificando? A gente tá sendo eliminado, porra, não sei o quê. Ele precisa ganhar o jogo. Cara, que loucura. O seu Boris ficou desesperado. Sei que a gente acabou perdendo, ficamos fora da Liga dos Campeões e... O Rodrigo, os caras ficaram loucos, o Rodrigo. Sabe o que o Rodrigo contou? Ele falou... Aliás, o Rodrigo é tão maluco, o Carica, que ele chegou lá, os caras não deram o apartamento que ele tinha pra morar, ele foi morar no CT. Foi morar na base, lá no CT, lá no... Ele chama Baza.
Ele e o irmão dele? Ele foi a galera do banco. Você não tem ideia. Os caras eram tão loucos que um dia, os caras chegam lá num sábado lá, pegaram a família. Porque, pô, meu, o CT era lindo. Piada, lindo. Porra, você tinha uma piscina lá que era indoor, coberta. E era assim, os quartos dentro e a piscina embaixo. Então tinha quarto que dava vista pra piscina. Só que ninguém morava lá. É. Só treinava e ia pra casa. Só que vira e mexe, alguém tinha que ir lá no sábado fazer um tratamento, né? Ou treinar alguma coisa específica e tal. Os caras, meu, acho que foi o Diogo e o Rodolfo, não me lembro agora. Os caras pegaram as famílias, as crianças, os coolers, e foram pra lá, fizeram churrasco lá dentro, dentro do CT. Os caras fazendo as criançadas pulando, levaram o boy, os caras lá, eu falei, aí, porra, ligaram lá, o segurança ligou, falou, cara, os caras estão com as famílias aqui dentro, tomando banho de piscina. Aí os caras, não, pô, não pode não, manda os caras embora daí. Pô, isso é sensacional, tinha, cara. Maluco, mano, imagina dinheiro, o cara levar uma família no clube, ó, hoje é day off, hein? Hoje somos nós, churrasco no lugar fechado, os caras com os coolers tomando cerveja lá dentro, falei, cara, era doideira aquilo lá, meu. Ô, Kleber, aí eu tenho uma outra carica do Kleber que é muito boa, o Rodrigo falou, Kleber, cara. Aí eu falei, pô, Rodrigo, uma vez você foi bater, o cara ajeitou pra bater a falta, foi indo pra trás, o Rodrigo veio e chutou na frente. O cara ficou bravo. Não, o Rodrigo foi bater a falta, o cara veio e chutou na frente dele. Ele ficou tão bravo, meteu um bicudo no cara, na bunda do cara, nossa. Foram expulsos os dois. Era, mas o Rodrigo era. Não, o que vocês fizeram na Ucrânia, aí ele falou, quando o Kleber vier aqui, você tem que perguntar uma coisa. Fala pra ele o dia que ele ficou escondido no carro esperando o cara pegar pra ele pegar de porrada. Lá, é? Se cair, você vai ver. Foi. Cara, eu sempre tive na minha cabeça o seguinte, assim, ó. Não levar desaforo pra casa. Ai. A gente foi criado meio tipo, ó, se apanhar na rua, você vai apanhar em casa. Era assim. Que... Você é de Osasco? Sou de Osasco. É. Então você fica com isso na cabeça a vida inteira, irmão. E eu cheguei lá também, eu tinha outra coisa na minha cabeça, eu não deixava ninguém me apavorar. Tipo assim, os caras crescerem em cima de mim, né? Nunca deixei isso em lugar nenhum. Sim. Tanto eu, quando eu era moleque na base do São Paulo, os caras mais velhos queriam, né, bater em nós, eu já apavorava, falava, vou trazer os caras de Osasco aí pra pegar vocês. Os caras, não. O moleque é doido. Mas eu apanhava também um pouco lá. Mas enfim, aí cheguei lá no Dínamo, aí, pô, jogo treinando, né, e tal. Aí um jogador, um croata lá, batia, meu. Mas batia. Ele era bom, mas ele batia, ele era alto. Batia pra caramba. Aí esse cara me deu um carrinho, cara. E eu sempre fui assim, eu não falo nada. Sempre foi assim. Esse cara dominou uma bola, eu dei-lhe um carrinho nele. Mas com as duas... discussão e tal. E ele veio pra cima de mim, eu fui pra cima dele e discuti. Um outro cara que era amigo dele, um búlgaro, começou a gritar de lá, eu não entendia muita coisa, né? E eu comecei também a gritar em português e tal, e eu gritaria. E ele começou a vir na minha direção. Só que eu sabia que ele tava, porra, por mais que a gente não entende, a gente sabe que ele tá comprando a briga do outro, porque eles eram parceiro. Esse cara começou a andar na minha direção, veio pra cima, porque o outro já tinha separado, tinha apaziguado. Esse se doeu. E ele veio pra cima. E aí eu fui pra cima dele e tal, e ele me empurrou, empurrando, e a turma do deixa disso, né? Eu falei, vou pegar esse cara, mano. O cara, porra, maluco folgado e tal, não sei o quê. Foi expulso do treino. Eu e o búlgaro. O outro croata continuou treinando. Porque tinha resolvido, mas o búlgaro que tumultuou o negócio. Um tomou a frente dele. Eu voltei. Aí expulsaram nós dois do treino. Eu falei, eu vou pegar esse cara. Subi lá pro quarto, fiquei esperando ele subir pra pegar ele. E ele nada de subir, eu acho que, né, não sei o que aconteceu, segurar ele lá embaixo e tal. Eu vou pegar esse cara amanhã, mano. Fui embora, cheguei lá, era tipo 9 horas o treino, cheguei 7:30 da manhã lá. Fiquei dentro do carro esperando esse cara chegar. Du, esse cara chegou, saí correndo, mas dei-lhe uma voadora e comecei logo cedo, couro comendo, 7:40 da manhã, couro comendo. Toma esse cafezinho da manhã. Ninguém entendeu nada, cara. Segurança do Dino, da gritaria, separaram nós dois. Mas eu já tinha debulhado ele na porrada. Cara, chega o presidente, chega diretor, chega todo mundo. Aí,
galera foi pro treino. Vocês dois vão lá pra sala. Aí subimos, vamos pra sala lá. O seu Boris lá, né? Tradutor. Coitado do seu Boris, mano. Seu Boris tadinho. Fala, meu Deus, vocês vão acabar comigo aqui, não tem jeito. Aí o presidente, o capitão e o goleiro, que eram os dois líderes que tinha lá. Eu e esse cara sentado. Aí o presidente pra ele, o... Acho que é Gora o nome dele, uma parada assim. O que aconteceu? Aí falou a versão dele, eu falei a minha. Aí o capitão. Aí ele perguntou pro capitão e pro goleiro, e aí, qual a decisão que eu tomo pra esses caras? O que eu devo fazer com eles? Aí o capitão e o goleiro, não, o que você decidir, tá decidido. Você que é o mandatário aqui, você que decide. Aí ele falou pro cara, o que eu devo fazer com vocês? Pro búlgaro. O búlgaro falou, eu não jogo mais com esse cara. Aí ele perguntou pra mim, o que eu devo fazer com você? Eu falei, faz o que você quiser, mano. Você louco pra ir embora já pro Brasil. Faz o que você quiser. Se quiser mandar embora, manda. Se quiser que nós volta a jogar, nós volta. Vambora. Comigo não tem problema, não. Aí, dia seguinte, mandaram o búlgaro te treinar lá no time B. E você ficou? Fiquei. Vai falar que bota, não jogo mais? Mano, jogo mais. Não, pô, Cabotão não joga mais. É. Foi afastado. Ele pegou a própria... É. Um abraço pra ele. É, um abraço pra você, búlgaro, que... Agora eu sigo ele no Instagram. Você agora, segue ele no Instagram? Amigo. É, não. Ah, pô, que bonitinho. Aliás, o Kleber, ele é tão... Aliás, é um programa da paz aqui. Que o Kleber, ele é assim. Ele fica nervoso, aí ele faz amizade com as pessoas. Nós vamos falar daqui a pouco dos amigos dele. André Dias, Zé Luiz e Rafael Marques. É impressionante. Mas ele ficou... Cara, ele é amigo dos caras. É. Então nós vamos falar. Quer ver? Eu acho que eu tenho o nome dos caras aqui, ó. P.E.V. Zablik. Podiam ser esses caras que você brigou? Pev Gora, Cogora, Pev Gora, uma coisa assim. Esse aqui é o Buga. Pev, é esse mesmo. Deixa eu ver se é ele aí. Não, não. É o nosso editor aqui, o Vinícius. Ah, tá. Aí eu gosto que o Vinícius escreveu assim, é búlgaro, que ele deu uma coça é o Pev. É, o Pev e o búlgaro. É ele mesmo. Ele... Pev, o búlgaro. É ele mesmo. Para acalmar Kleber, porque ele não lembra dessa história. Agora vocês são amigos, né? O que vale é amizade. Amizade. Vamos lá. Pela amizade, Caricá. Queria que você contasse, cantasse uma pra gente aí, porque você gosta de sensação, não gosta, Cleber? Muito, é? Gosta muito? Mesmo. Pô, gosto que muito. Que legal. Vamos ouvir aqui uma do Carica, que é espetacular, meu irmão. Vamos lá, vamos cantar uma música aqui. Vou mandar pro João também, né? É. O João aí, que pediu essa música, a gente fez em 89 essa música. Isso é demais. Oiá. Não sofrer, nossa gente iada precisa sobreviver. E levantam-se as mãos pedindo pra Deus: Oiá, já não se vive sem farinha e pirão, não há. Você perguntou quanto tempo tem o programa aí. É, aí. Tá vendo? Fica difícil ir embora, né?
Que legal. Espetacular. Daqui a pouco eu vou ler a sua pergunta aqui, que eu já recebi umas perguntas boas. Tá no, a galera participando, eu vou ler. Mas aqui nós vamos falar agora do Palmeiras de 2008, que era um time bem sossegado. Carica, eu conheço esses caras desde essa época. É um time muito equilibrado. De 2008, sim, eu fiz aqui a seleção dos caras que eram mais sossegados, porque tem sempre os mais bagunceiros. O Kleber era sossegado, Marcos, o Leandro, Léo Lima, Valdívia, nem tô olhando pra ele, Lene, Denilson, David Braz, Maurício Zé Gatão, Diego Souza, e aí tinha o Vanderlei Luxemburgo, que também era calmo. Todo mundo tranquilo. Eu quero, Kleber, logo de cara, que eu não aguento, eu amo essa história. Palmeiras de 2008. E o ônibus que foi parar no churrasco. Os caras foram com o ônibus do clube lá, quer ver? Foi. A gente jogava contra o Bragantino, Bragança. E a gente treinava de manhã, ia pra casa, voltava 9, 10 horas da noite pra ir pro hotel, né? Concentrar. Não era sempre que ele, com o Vanderlei, fazia isso, mas, né, ele deixava a gente, às vezes, almoçar com a família e voltava no final da tarde, às vezes à noite. E ele falou na semana que ele iria liberar a gente para almoçar com a família, poder ir para casa, enfim, e depois voltava. Ah, quando ele falou isso, pô, que os caras malandros falou, bom, vamos combinar aqui. Todo mundo fala que vai para casa, em casa, né? Falar em casa. Aliás, a gente fala em casa que temos que concentrar. E na concentração que vai ficar em casa. A gente que vai ficar em casa, então... né? E vamos armar um churrasco. Os caras, beleza, tamo junto. Todo mundo topou, vamos armar um churrasco. E tinha um parceiro aí dos meninos lá do Palmeiras, que tinha um esqueminha lá, ali na, acho que é Pompeia ali, né? Tinha uma casa maneira lá pra fazer um churrasco, né? Aí, acabou o treino de manhã, a gente, todo mundo pro churrasco, e ficamos lá, velho. Coro comendo, da uma hora da tarde até... umas 8h30, 9h, que é quando tinha que retornar pro CT pra ir com o ônibus pra lá. Isso, pro CT. Pro hotel. Ah, a hora que retornou, os nego tudo chumbado, mano. Cara, tudo doido. Desde a 1h da manhã num samba, com cerveja, com o povo, né? Aquele povo diferente. Aí, porra, mano. Todo mundo doido. Aí chegamos. Entramos no busão na hora que o segurança... porque o Vanderlei já estava lá no hotel. Ele já esperava no hotel. Então o busão só ia com o segurança e o motorista. Aí, por na hora que o segurança viu a galera chegando, falou, meu Deus do céu, o negócio tá doido. A molecada veio daquele jeito. Aí os caras dentro do busão, ó, vamos dar uma passada lá de novo, só para dar um tchau pro pessoal. Vamos voltar lá no churrasco para dar um tchau pro pessoal que ficou lá. O segurança, não, de jeito nenhum, vocês estão doidos. Vamos lá, mas fica tranquilo, vai dar nada para você, não. Não vou não. Aí chegou os caras que tinham muita moral, né? Não, vamos sim, pode ficar tranquilo. Vai, nós vamos segurar o BO para vocês. Os caras, puta, vamos lá então. Cara, busão dando ré no meio da... eu esqueço o nome daquela rua ali, velho. Mas no meio da rua do bairro, o ônibus do Palmeiras. Porque o ônibus do Palmeiras. É uma ruinha bem apertadinha, estreitinha. Uhum. E aí é a avenidona. Então ele tem que vir na avenida, dar ré na avenida pra ele entrar de ré na ruinha. Palmeiras ali? Ali perto do estádio. Perto do estádio? Aí, pô, beleza, entramos. Caramba, quando para o busão na frente do churrasco, velho. Que abre a porta, que nós desce, veio aquele monte de gente. Uau, vocês voltaram e tal. E o pessoal subiu no busão, mano, tudo de garrafa na mão e tomando. Pelo os caras da igreja, tudo. Meu Deus do céu, vamos embora daqui, vai, meu Deus, Deus abençoe a gente, que não sei o que, pra não dar errado. Ai, meu Deus do céu. Cara, sei que nós ficamos ali 10 minutinhos, demos um tchau pro pessoal, voltamos, bora pro hotel. Chegamos no hotel, mano, todo mundo bêbado, todo mundo doido. Aí o Vanderlei na porta ali, ele olhou e falou, puta, que amanhã vai ser... aí, beleza. Começa o jogo, meu. 1x0 pro Bragantino. Aí, beleza, o couro com menos. O cara moído. Nego, tudo, né?
cansado, time pesado. Daqui a pouco, pênalti, Marcão expulso, 2-0 pro Bragantino. Falei, meu Deus, agora azedou. Cara, começamos a jogar, mano. Jogamos 2-1, 2-2, 3-2, 4-2, 5-2, metemos nos caras. Chegou no vestiário, os caras tudo aqui, ó. Os caras mortos, o nego jogado no chão. Graças a Deus. O cara falou, meu Deus, nunca mais vamos fazer isso, pelo amor. Chega, não dá mais, não dá. Enfim. Cara, vocês levaram o ônibus do Palmeiras, que é aquele tem ônibus churrasco. Que dá ré e faz pi, pi, pi. Já imaginou? Você tá no churrasco, pi, pi, os caras estão voltando. É. Aí o Leandro Bochecha, que é tão traíra, maravilhoso, falou pra mim assim, Edu, mas a gente pensou no pessoal que não queria farra. Nós demos refrigerante, carne. Os caras são loucos. Ó, tem uma pergunta especial aqui de um cara que tá vendo a gente, ó. Vê se você conhece esse contato aqui, ó. Douglas 10. Douglas 10. Douglas, um beijo pra você. Grande Douglas, maestro. Jogou muito tempo no Corinthians, vocês jogaram juntos no Grêmio. E eu quero você aqui também, viu, Douglas, com a gente. Douglas, atenção para a pergunta enviada por Douglas. Douglas, maestro. Ele pediu pra você contar duas rápidas histórias. Primeiro, quando você fez tabela com o falecido Thales. Você lembra? Meu irmão, traíra. Esse bicho é traíra, mano. Eu não vou falar isso, já não. Já lembrando, já. Essa é pesada. Não é. Pô, o cara faleceu, gente. Pelo amor de Deus, vamos falar no menino, não. Não, por favor, o Renan, corta pra ele aqui, pra ele falar o que foi. Você não vai responder essa. Essa do Thales? É. Qual que é a outra? A outra é o dia que vocês fugiram do Natal. Em Natal. Qual que você quer responder? Vai, já que... De Natal. Então, atenção, vamos fazer de novo aqui o momento do programa, ó. Vamos lá, Renan, corta aqui pra eu fazer a pergunta pra ele, ó. Igual tava aqui. Atenção, obrigado. No Vasco, não foi no Grêmio, não. Ele falou no Vasco. Então, Douglas, vocês jogaram juntos no Vasco e no Grêmio, bem lembrado, Douglas. É, o Thales, que já faleceu, falou que fez um. Agora eu entendi, é o Thales do Vasco. É. Que fez uma tabela com ele, então essa ele não vai contar, até, hein? Respeito ao Thales. Mas eu quero que você conte o dia. Douglas pede pra vocês contarem o dia que vocês fugiram em Natal pelo Vasco da Gama. Puta que merda. E aí a gente foi jogar contra o América de Natal. Eu não sei como é que foi o jogo. Acho que a gente ganhou o jogo. Não me lembro agora. Enfim, voltamos para... Não tem voo, né, para Natal. Antigamente não tem, eu não sei hoje. Antigamente não tinha voo, principalmente do Nordeste para cá era difícil. Jogamos, tinha que ficar por lá. Aí vai dar uma liberada nos guerreiros? Não, não vai liberar ninguém. Aí tinha eu, ele, né? É, ele. E o Douglas, outro Douglas zagueiro também, que é lá de Santa Catarina, parceiro também ele era. E nós três éramos os caras que gostavam de tomar uma cerveja, ficar na resenha depois do jogo. Aí sentamos no quarto, o Douglas, né, acendeu aquele negocinho que ele gosta, ficou ali na varanda, pá, soltando cigarro, a fumacinha, né? Dele. É. É, não, o cigarrinho dele. Você fala desse jeito... É, o cara fala, agora. Não, pô, cigarrinho dele. Cigarro. Gostava de ficar ali... Sou da Cruz. Tô ali de boa fumando cigarrinho dele. E o outro Douglas também gostava. Eu nunca gostei, meu, de cigarro. Nunca gostei. Aí tô lá tomando minha cerveja e os caras, meu... Que tal, né? Dá um pulo aí, dá pular daqui da varanda e... Eu e a varanda era alta, mano. Porra, vamos pular e vamos pro forró. Falei, pro forró. Só que eu... Tava num outro quarto, eram os dois juntos no quarto e eu tava num outro quarto com outro cara que eu não me lembro quem era e eu não podia voltar lá. Ah. Só que eu tava de chinelo. Os caras, vamos pro forró. Eu falei, mano, vou forró de chinelo, irmão. Ah, mano, dá nada, vambora. Olhei pra baixo, tinha que pular lá de cima, era um andar, meu, era alto, meu irmão. Falei, puta, já cheio de cerveja. Nossa. Falei, vambora. Pular, eu pulei, assim, rasguei todo assim, braço, mano. Gacei o dedão, fui pro forró sangrando o dedo, mano. Cheguei no forró todo ensanguentado. Aí sei que, pô, nós ficamos lá no forró, bebemos cerveja que tinha lá, uma cerveja ruim, dando dor de cabeça. Ai. Danada. Enfim, ficamos lá no forró e pra voltar, pra subir. Tinha como subir de volta. Falei, não. Não dá, mano. Nós vamos subir como? Os caras, não, vamos pela entrada. Homem-Aranha. Pra entrada principal. Vamos pela entrada mesmo. Azar. Quando entra, quem tá lá?
Rodrigo Caetano. Logo de cara, demos de cara com o Rodrigo Caetano. É bonito, né? Enfim, sei que o Rodrigo Caetano descascou nós, deu uma multa em nós lá e... embora. Ixi, vai, fomos no forró, ficamos lá no forró. Que é mais importante, entendeu? O que é mais importante. Então, tiro, foram pro forró, parabéns por pular um andar. Tá vendo, Douglas? Legal você. Viu? E ainda te ajudei aqui, que ele falou, fumar, ele fumava cigarro. Isso que ele falou aí. Não sei se ele fuma mais, que parou, mas antigamente ele gostava. Parou. Agora ele tá tranquilo. O Douglas tá mais sossegado agora, né, Douglas? Isso aí que é o melhor. É, tá vendo, cara? Você achando que era só no samba. É ruim, hein? É em todo lugar. Tem maluco em tudo quanto é lugar. Não, maluco é geral. Maluco é geral. Naquele Palmeiras 2008, tem sempre o Leandro conta a história do táxi, que vocês voltaram, que você não queria ir embora lá de Recife? Ah, Recife, o negócio foi pesado lá também. Foi? Ó, o Vanderlei, com essas viagens dele, né, meu? Ficava uma semana fora de casa, aí... levou a gente pra Recife, uma semana em Recife, não tinha nada pra fazer em Recife, tudo acabava cedo naquela época. Aí fui eu, Leandro, eu, De Grande, a galera, meu. E lá, o Palmeiras de 2008 era legal, que quando saía, era de 10, 14 junto. Era 3, 4 táxis, era caravana, meu. Carreata, né? Isso. Aí a gente chegou, descobrimos um lugarzinho lá e ficamos lá. Tomando uma, enchendo o tanque. O Leandro não bebe, você sabia, né? Sim. Não bebe, velho. Ô, bicho. Que cara bebesse também. Mas alguém tem que ficar sóbrio pra cuidar. Em compensação, eu, Martinez, Léo Lima, Valdívia, Alex Mineiro. Nossa, velho. Alex Mineiro era... enfim. E a gente ficou lá e não queria voltar embora. E deu o horário e o Vanderlei puto com a gente. Enfim, pegamos o táxi de volta, quando chega o Vanderlei na porta do negócio, mano. Ah, aí deu ruim, né? O Vanderlei ficou bravo. Ficou bravo, descascou todo mundo. Mas foi legal. É, e vocês foram campeões, né? Que é melhor, porque aí depois, campeões, Carica, eles fizeram, obviamente, a festa que tinham que fazer. Todo mundo ficou careca naquele Palmeiras campeão 2008, menos um rapaz. Que, aliás, eu achei muito legal, porque... Ele foi muito sincero, sabe, cara? Que tem que ser sincero, tem não tem ser, na vida? Tem, é obrigação. Ele falou pros caras, ó, vocês vão raspar. Isso eu lembro lá do CT. Beleza? Mas eu não vou raspar. E quem quiser, pode sair onde? Se quiser sair na... na mão. É. Você falou pros caras. Mano, eu tinha o maior medo de ficar careca, irmão. Tem ainda, né? Falei, porra, vou ficar careca. Aí o corte isso aí não volta mais, não cresce mais. Falei, não. E outra, se quiser vir cortar, pode vir. Não vai sair na mão. É. Os caras deixam quieto. Melhor não. Melhor não. Ô, Kleber, a gente vai falar do Cruzeiro. Aliás, o palmeirense que tá aí, aguarde, porque a gente vai falar de um Palmeiras da nova situação, né? Do novo momento do Kleber lá no Palmeiras. Que aí sim nós vamos aprofundar o assunto Valdívia. Vamos falar dos amigos dele agora, André Luiz e Zé Luiz. André Dias e Zé Luiz. Tá? Você quer responder as perguntas rápidas aqui? Vamos ver, ó. Carica, tem umas boas aqui também. O Jorge Souza tá mandando um abraço pra você. Carica, porra, sensacional. Aí, ó. Maestro. Felipe do TikTok. Kleber, torcida do Galo era muito difícil jogar contra. Fazia muito barulho, ó. Isso quer nem provocar. Torcida do Galo. Torcida do Atlético mas a do Cruzeiro é mais barulhenta. Muito mais, inclusive. Você gosta de provocar os caras, né? Naldo do TikTok aqui. Não é que ele mora no TikTok, ele quer estar lá. Kleber, o que você acha do Abel Ferreira? Gênio. Gênio. O maior treinador da história do Palmeiras. Maicon do YouTube. Imagina se o Kleber jogasse hoje nesse time do Palmeiras. Já imaginou? Às vezes, sei lá, cara. Eu nem imagino, mas eu gostaria de ter tido essa oportunidade, né? Não precisava nem ser nesse time, né? Podia ser no Palmeiras... organizado como é hoje. Organizadinha, né? Porque na nossa época era uma várzea. Aliás, Palmeiras vamos com ter discurso, que falar, todo respeito, mas o Palmeiras era bem bagunçado. Alexandre perguntando para você por que você não jogou no Corinthians. Você não teve chance, né? Eu nunca tive proposta oficial. O Andrés te amava, né? Sabe, né? Ah, sei lá. Você sabe? Andrés era... a gente se encontrava direto aí na caminhada à noite. Naquela época, hein, gente? Fica deixando claro que os caras vão aqui. Exato.
naquela época. O Andrés era mãe encontrava também. O Palmeiras, já que ele falou, né, Carica, falou do Palmeiras. Aliás, esse Palmeiras 2008 foi campeão, você lembra mais ou menos como era, né? Uhum. Depois ele tem uma segunda passagem, que aí vamos falar já matar o Palmeiras, o assunto do Palmeiras, que a segunda passagem do Kleber, ela é uma passagem mais puxada, porque o time não tinha tanta organização. Mas você lembra do Palmeiras 2011, 2010 ali? Você lembra desse... Época... O Corinthians estava voando, né? O Corinthians estava voando. Você é corintiano? Em 2010 já estava o Ronaldo lá, né? Tava. É... Em 2011 foi campeão brasileiro, aí, Libertadores... Você gostou do Ronaldo lá, né? Porra, quem não gostou? É? Fala pra mim quem não gostou. Ah. Quando eu ouvi, né, quando eu fui na televisão, eu acordei, eu falei, pô, peraí, o que esse cara tá fazendo aí? É. O Ronaldo falando que era do Corinthians, eu pirei. Isso foi absurdo, né, cara? Pirei. Ainda você voltou pro Palmeiras na apresentação de Belo junto contigo, né? Belo falou alguma coisa pra você naquele dia? Pô, joga aí, parceiro. Não tô falando, a gente ficou batendo papo no vestiário lá, conversando. Eu sempre fui fã do Belo pra caramba, né, meu? Na época do Soweto, eu era... Palmeirense, Soweto, nato, eu era fã do Soweto, mano. É? Doido. Muito. Aí fiquei batendo papo com ele um pouco lá, aí entramos, aí ele apresentou lá e tal, gladiador do Palmeiras, vambora e lotado, né, meu? Eu tava junto com o Pepe, o Giuseppe Dioguardi, que foi empresário do Kleber, nosso amigo em comum, e o dia que eles fecharam com o Belo, ele tava muito eufórico. Meu, Belo vai apresentar um Kleber, então, que o Kleber gosta dele. Então, foi bem legal, foi no antigo Palestra. Eu lembro disso. É o canário das multidões. É, né? O nome dele. Porra, pelo amor de Deus. É bom demais. Ô, Kleber, você jogou com o Valdívia duas vezes, né? Uma vez na primeira passagem, na segunda. Deixa eu te perguntar uma coisa assim. Primeiro que a galera em casa, toda hora os caras ficam perguntando isso. Ah, mas o Valdívia, pra muita gente, o Valdívia tá na seleção de todos os tempos. Tem cara que vai avaliar de uma maneira, não, ele foi bem, mas ele podia ter rendido mais. O outro fala, não, ele foi bem, mas ainda não é ídolo. Quando fala de Valdívia e Palmeiras, você que jogou com ele, que categoria a gente vai colocar ele? Como é que dá pra definir Valdívia e Palmeiras? Cara, o Valdívia pra mim é gênio, assim. Eu não sei se eu botaria ele numa... Cara, muito craque no Palmeiras, vestiu a camisa do Palmeiras. Eu não sei se eu botaria ele como... Na seleção de todos os tempos do Palmeiras. Mas com certeza ele é um grande ídolo do Palmeiras. Né? Eu acho que ele poderia ter feito muito mais, né? Ele tinha muita qualidade, muita técnica, ele podia ter feito muito mais, mas teve muito problema físico, né, cara? Muita lesão. O jogador, principalmente em 2010, meu, a gente precisava muito dele, né? Os três caras ali que, de repente, a torcida colocava muita esperança, era eu, Assunção e ele, né? Então, assim, quando você... Sei lá, três jogadores de 11, meu. Né? O Marcão já estava meio mais para lá do que para cá, né? Com o joelho dele doendo. 11, né? 11, 12, ele já estava indo poucos jogos e tal. Mas eram os três que a torcida botava com as fichas, né? Esperança. E na maioria do tempo foi dois. Foi eu e Assunção. Porque o Valdívia, muita lesão, muito, né? Sempre machucado, jogava pouco. É, e foi uma pena, porque era um cara que nos ajudaria muito ali. Então eu acho que foi um desperdício nesse sentido, né? Ele poderia ter feito muito mais com o Palmeiras, na minha visão. Mas é gênio, mano, jogava muito. Craque. Craque. Você gostava também, né, Carinho? Gostava, pô. Ele fazia no Corinthians chute no vácuo, lembra? Sim. Lembra disso? Lembro, chute no vácuo. Uma porradaria, uma venda no Pacaembu, eles... Luan é bom de briga, atacante. Quem? Luan. Inclusive, foi... Luan nosso? É. Igual, muito. Você adorava. A gente até brincou com ele lá, chutou o vento e colheu a tempestade, porque o Palmeiras perdeu. Depois perdeu. Não, ele machucou quando ele chutou o vento. Machucou, exatamente. Mas tem... Agora a torcida sempre compara, por exemplo, se a gente for pegar o Valdívia e o Veiga, né? De recentes, os 10. Você acha que tem comparação e dá pra dizer quem ali caberia mais? Eu joguei com os dois. Você jogou com o Veiga no Coritiba, né? No começo. Pra mim, o Valdívia é mais jogador. É? Mais. Porra, o Valdívia mais é mais que, jogador. Né? Mas, assim, é que é diferente. O Veiga é aquele cara que sempre mantém uma média muito regular, assim. É uma média boa e sempre regular. Sempre 7, 8. É. O Valdívia era nota 10.
Só que o Valdívia, se você pegar os jogos do Valdívia, geralmente era 10, mano. Era nota 10. O problema é que jogava muito pouco, entendeu? Pegou uma época muito ruim no Palmeiras, muito difícil, muito desorganizado o clube naquela época. Mas assim, pra mim, tecnicamente, o Valdívia era melhor que o Veiga. Agora, o Veiga ganhou praticamente tudo, é ídolo pra caramba, um cara sensacional. É ídolo no Palmeiras, ganhou tudo praticamente já com a camisa do Palmeiras. É um cara que se cuida, é um cara que... Eu acho que na minha época, Curitiba, eu chamava ele pra tomar uma cerveja e não ia. Um dia ele fez um churrasco na casa dele, eu fui, só eu bebia. Ele é um cara controlado, tranquilo, dorme cedo, diz que eu não sei se continua, espero que continue, né? Agora tá namorando. Não, mas ele, na época ele namorava também, mas assim, não foi churrasco suave, churrasco tranquilo, é que eu tomava uma cervejinha e ele não. E aí ele foi dormir mais cedo, fui embora pra casa também e tal, mas é um cara totalmente controlado. Já o Valdívia, mano, você é louco. O Valdívia não tinha fim? Irmão, não tinha fim. Inimigo do fim. Você é louco. Conta pro pessoal que tá acompanhando a vez que vocês foram sair, que no outro dia era a folga, que emendaram uma na outra, onde vocês foram parar no final da noite? Não, já sentamos ali na padaria, ali, Galeria dos Pães, ali, tomando vinho, 7 horas da manhã. Eu, ele e mais uns meia dúzia aí. Mas era doideira. O Valdívia, um dia saiu eu, Valdívia e Edmundo aí pra uma festa, irmão. A história é muito boa. Porra, nós estamos lá na balada, lá, camarote, o Edmundo, o Valdívia, aí o Valdívia, vou dar uma volta na pista. O Valdívia era doidinho, mano, maluco. Vou dar uma volta na pista. Aí ele foi lá no bar pegar uma cerveja. Quando ele saía, pô, a galera tudo vai, né, meu, cumprimentar, uns vai provocar, enfim. Aí ele foi lá tomar uma cerveja, pegar uma parada no bar, aí ele pediu uma bebida lá. Eu não sei o que aconteceu lá com o cara, velho, vejo ele e o cara discutindo lá de cima, eu e o Edmundo olhando lá de cima. Tava eu, Edmundo e mais, pai, Pepe, não sei quem, mais uma meia dúzia, sempre, né? Gustavinho e tal. Mas o cara vai ficar bravo comigo. Era antes, hein, gente? Era muitos anos atrás. Aí tá lá, os caras descem. Aí, porra, eu tô olhando lá, o Valdívia discutindo com o cara. Eu falei, cara, vai ter porrada ali. O cara puxou uma faca, o cara lá de dentro do bar, com a faca que corta limão pra pôr fazer a caipirinha. O barman. Aí descemos correndo e tal, e o Valdir, aí o Edmundo começa a discutir com o cara e tal, não sei o que. Eu vou lá e separo os dois, né? Puxo os dois. Aí chega o gerente da casa, né? O que tá acontecendo aí? Não sei o que e tal. Aí os caras, todo mundo explicando, né? Aí ele fala: meu Deus, eu paguei. Olha, eu vivi pra ver. Kleber separando briga de Edmundo e Valdívia. Olha que ponto nós chegamos. Falei, porra, mano. Aí você que vai fome embora. Pô, o Valdívia arrumava uns tumultos doideira, mano. Ele é muito doido, cara. Mas tem uma coisa, né? Craque, esses craques, assim como Kleber, Valdívia. Isso tudo doido, né? Olha, eu sei disso. Pô, o único cara que eu conheço, assim, histórias, né? Que o Pelé que era tranquilo, né? Não bebia nem nada, não... tranquilo. Mas... O resto dos craques, tudo muito doido, né? Mas esses caras, e aí vocês pegaram, eles pegaram ainda a época de finalzinho, agora tem celular com câmera, isso acabou, sim, com então, o mundo, aí... acabou com o mundo, senão vocês iam estar... Imagina que imagem. Não, mas aí a gente não faria também, eu acho. Eu acho que não. Faria bem menos também. Bem menos, eu acho. Ó, duas histórias rápidas pra gente ir pra mais uma música daquela época de Palmeiras. Primeiro, duas histórias... Agora são duas histórias maravilhosas, engraçadas, que eu amo. Lincoln. Eu contei essa esses dias e ele me mandou mensagem. Fica contando toda hora essa história. O Palmeiras jogava muito na Arena Barueri. E o Lincoln tava no banco, o Felipão era o técnico. E aí um torcedor ficou pedindo o Lincoln. E aí, Kleber? Não, eu tinha acabado de ser substituído também. Eu tava no banco lá, sentado, né? E tá o cara lá, o torcedor. Bota o Lincoln, Felipão, seu burro, seu Felipe, você quer isso? Bota o Lincoln, pô. Aí ele olhou pro cara e falou. Ah, é? Agora, enquanto você ficar gritando aí, eu não vou botar o Lincoln. O Lincoln levantou do banco. Fica quieto. Eu ria, maluco, mas eu ria no banco, eu falava. E ele só chama os outros de patrão, ô patrão. Eu falei, pô, patrão,
Aí ele falou, patrão, quando esse cara para de xingar aí, patrão, eu quero jogar, mano. Eu falei, pô, para, deixa o cara jogar, pô. Mano, era muita loucura, aquele time ali, cara, que eu vou te falar. Era... Aí tem uma outra, Adriano Michael Jackson, Palmeiras deu umas bolsas pros jogadores, e? Aí tamo lá, todo mundo, pô, botando nome, né? Aí, eu era do lado dele aqui, ó. Aí, de repente, ele pega a caneta, ele viu todo mundo botando o nome e tal. Aí ele começou a escrever. Ele foi lá, M, I, aí ficou pensando, C, aí meteu A, E, aí ficou olhando e falou, acho que tá errado. Aí meteu o L, aí meteu o Jackson, um bagulho assim, eu falei, porra, Michael Jackson, é burro, hein, mano? Não é assim que escreve, não, cara. Ele falou, porra, cara, eu não sei escrever no Michael Jackson. Michael Jackson. Porra. Eu falei, ah, mano, porra. Vocês estão loucos. Cara, mas aquele time ali, eu vou te falar, eu nunca ri tanto na minha vida. Ficou Adriano Micronova. É, uma loucura. Eu falei, não sei escrever Michael Jackson, não, pô. Falei, ah, mano, deixa assim então, pô. Esquece aí. Eu falei pra ele no Instagram esse dia. Tá lá, tá com escolinha, tá, mano. Ele tá onde? Eu te mando depois o Instagram dele. Tá no Nordeste, acho que no. Nordeste? Alguma cidade ali que eu vou lembrar. Mas ele foi jogar na China depois. É, depois aí, ele voltou. Né? É. Bom, vamos tocar uma aqui, Carica, porque vamos na lá. Sequência nós vamos falar de. Cards. Oh, sabe o que você podia fazer? Lutar o Fight Music Show. O que, que é isso, cara? Aquelas lutas lá do Popó com não sei quem. Você não ia, pô, dentro do Popó? Briga? Popó não dá, não. Quatro, nós vamos contar quatro histórias aqui de Fight Music Show do Kleber Gladiador. Instantes, porque agora nós vamos pra música maravilhosa do Carica. Mais uma, Carica, só pro Kleber ficar contente aí, ó. Vamos nós. Aproveitar, rapaziada, que dá aquela moral pra gente como compositor. Pichote. Rapaziada, me gravou também, graças a Deus. Uma dessa aqui. Namorar aonde o sol se esconde e te dar um longo beijo doce com sabor de mel. Que eu sou o pai dele. Fala, meu pai. É brincadeira. Pai! Quando eu tava de dread, né? Ele começou a colocar dread. Ai, ah, meu pai. Isso é, pô, isso é maravilhoso, hein, cara? Muito legal. Que canetinha de ouro, hein, meu? Pô, graças a Deus. Ei, né? Rapaz. Só tem que agradecer. Não tenho mais nada que pedir. Parabéns, isso aí. A gente que agradece também você estar aqui, que é maravilhoso, hein, Kleber? Muito. Tá louco. Top. Um churrasquinho agora? Ah, era. Peguei a bem. Uma Coca-Cola. É, exato. Delícia. Vamos lá agora. É, isso aí. Refrigerante faz mal. É, vamos falar de Fight Music Show. Atenção para duelos. Kleber, Gladiador e os seus duelos. Você vai explicar cada um. Bora. Pode ser? Pode, claro. Começando pelo caso Zé Luiz. O Zé recentemente esteve aqui. O Zé é uma figuraça, está jogando futebol. Hein? E ele conta rindo. Ele luta jiu-jitsu. Luta uns bagulho, mano. Eu ia me dar mal, hein?
Hoje ele luta jiu-jitsu, Zé Luiz. É. Você sabe que ele ia te... macetar, meu. Ainda bem que ele não veio pra cima. Como é que foi que tudo surgiu com o Zé? Pô, a gente tava jogando São Paulo e Palmeiras, né, no Morumbi. E o Zé, ele me deu uma ameaçada. Ele falou que ia me pegar. Falou, vou te pegar, vou te quebrar a tua perna, alguma coisa assim, né, jogando. E eu nunca gostei dessas paradas de ficar falando e tal. Eu sempre só jogava, né? Aí tô jogando e tal, e o couro comendo, disputa de bola e tal, trombada, cair, levanta, normal, tudo normal. Aí teve uma hora lá que não sei o que aconteceu, ele, ah, vou te pegar, vou te quebrar a sua perna. Eu falei, ah, é? Vai, então tá bom. Aí a gente foi, sei lá, jogar outras rodadas, já fazia 3, 4 rodadas pra frente. Aí chego de uma viagem, vou pra casa, tô lá dormindo, os caras, meu, Zé Luiz tá aqui num restaurante e tal. Falei, ah, é? Tipo, 2 horas da manhã. Peguei meu carro, fui lá encontrar o Zé Luiz, lá num restaurante. Meu Deus. Tá lá comendo lá. Eu sentei lá atrás, fiquei lá atrás. Aí pediu a conta e tal. Aí quando eu pedi a conta, eu já fui lá pra fora, né? Aí eu fui lá pra fora, fiquei esperando ele. Aí tirei meu relógio, tirei as coisas. Quando eu vi ele vir, eu falei, e aí, você não vai me pegar? Vim aqui pra você me pegar. Ele falou, pô, Kleber, tá louco, cara. É coisa de jogo. Eu falei, jogo não, irmão. A próxima vez que você me ameaçar, eu vou te pegar em qualquer lugar que for. Aí, pô, tá louco e tal. Do Valet. Do Valet. É mentira. Tipo assim, falo, mentira isso aqui. O cara veio buscar o outro. Aí depois eu fui lá no Valet lá, o cara falou, cara, Cleber, você é doido, cara, você veio aqui pra pegar o cara, velho. Falei, pô, o cara vai querer me pegar, meu, queria ver ele pegar. E depois vocês ficaram amigos? Aí depois eu encontrei ele foi jogar no Atlético, né? É, e você no Cruzeiro. É, eu no Cruzeiro, e depois a gente se viu algumas vezes lá. Cara, pô, o cara é mó gente boa, mó gente fina. Tá vendo como você é? É, então. Mas é a hora, pô, é a hora, na hora do é a hora jogo, e o momento. Você fica nervoso, é. É a hora e o momento. Por exemplo, a hora e o momento teve o lance do André Dias. E o Kleber, por isso que eu citei que você é amigo do André hoje, porque depois ele até te encontrou. Lá tal, em Curitiba. Lá em Curitiba. Mas, e ressaltar uma coisa, né, Kleber? É, você se arrepende muito, talvez, do André muito mais, né? De você ter feito, dado a cotovelada, né? Me arrependo. Me arrependo também de, pô, acordar de manhã pra ir lá pegar um carro, 2 horas da manhã, acordar pra ir lá atrás do cara, mano. Coisa de louco. Era a época, cabeça, o cara é jovem. O do André foi no lance, né? Foi no lance. Foi no lance no jogo também. Foi a mesma coisa, o André me ameaçando, falando que ia pegar e tal. Falei, vai pegar. Aí cruzou, o Denilson cruzou uma bola. Aí eu dei ali a cotovelada no meio da supercília, abriu aqui. E aí, nem fui expulso no jogo. Peguei uma suspensão depois por causa da câmera. É. Mas aí encontrei ele em Curitiba. Cara, que eu me arrependo também disso aí. É, né? Enquanto isso, o Carica tá do lado dele, olhando, com um certo olhar de preocupação, né, cara? Eu acompanhei tudo isso aí. Já, né? Deu uma gaguejada do tipo, não, tô aqui. Eu acompanhei tudo isso aí. Eu tô lembrando dos amigos também, que doido da cabeça, né? Que... Não, você viu, cara, ele só deu uma olhada. Eu aqui, o Kleber é muito meu. Carica, não, eu... E aí o Kleber é tão maluco que ele foi jogar em Curitiba e ele tinha um cara que era o Rafael Marques, que você falou, puta, meu, vou pegar esse cara. Ficou 6 anos, você falava pra mim, né? Não, fiquei um tempão, não me lembro quanto tempo, mas fiquei alguns anos. E aí quando você chegou e encontrou ele? Meu, eu queria pegar. Aí ele chegou, e aí, Klebão, rapaziada. Eu falei, mãe, eu... Pô, e aí, com o gladiador, como é que você tá? E eu falei, cara, será que esse cara esqueceu daquele chute lá? E aí... e comecei a conversar com ele. Pô, cara sensacional, mano. É outro cara também que eu falo, meu Deus, que loucura. Era época mesmo, era uma idade também. Não, e você era muito... Carica, não sei se você lembra o jogo no Pacaembu, eu tava atrás do gol. Trabalhando na rádio ESPN já aqui, que era, eu vim para fazer rádio e TV. Aí, cara... Esse maluco, Palmeiras e Flamengo, a bola sai, era um fair play lá, que na cabeça do Flamengo tinha que devolver. Sim. Cara, na hora que você arrancou, eu vi. Sim. Ponta direita vindo pra pegar ele na ponta, no outro extremo, na lateral esquerda dele. Você lembra que é do seu fair play com o Flamengo? Lembro. Esse você se arrepende ou não?
Esse nem tanto. Eu acho que fui injustiçado. A bola era nossa. A bola era nossa, pô. Os caras não queriam jogar o bagulho pra fora. Só que é o seguinte, ali era um jogo líder e... Eu acho que o Flamengo era líder e a gente tava em terceiro. Uma coisa assim, era briga lá em cima. E um empate pro Flamengo naquele jogo era bom. Opa. Então os caras, pô, fazendo uma cera danada. E eu sei que chutaram a bola pra cima, caiu no pé do Assunção, se eu não me engano. Aí o juiz parou, os caras caíram lá, o juiz parou. Só que a bola caiu no pé do Assunção. Eu falei, pô, a bola é nossa, né? Aí o juiz, quem vai jogar a bola pra fora? Aí os caras, não, a bola é nossa. Eu falei, a bola é nossa. E ficou naquela, a bola é nossa, a bola é nossa, a bola é nossa. Eu falei, irmão, joga pra fora. Aí os caras, não, você já. Eu falei, ah, é. Peguei a bola, saí correndo, bati pro gol. A sorte que eu bati errado. Se eu faço gol, nós tava brigando lá até hoje. Ah, nós tava brigando até hoje. Foi o primeiro que chegou em você? Foi o zagueiro, que ele tava mais perto também, né? Ayrton. Ayrton, volante? Não, não, um zagueiro. Ah, eu joguei com ele no Curitiba, velho. Esqueci o nome dele agora. Putz. Pô, eu vou lembrar desse aí. Nossa, fugiu da cabeça. Moleque, mó gente boa, meu. E aí os zagueiros foram os primeiros a chegar em você? Foi, porque já tava ali. Aí veio o goleiro, era o Felipe, se eu não me engano. Aí veio também, aí o Ronaldinho chegou, a galera chegou perto. Aí ainda apazigou o negócio. Sabe o que era mais louco, Carica? A cara desse cidadão com o rostinho de... O que tá acontecendo? Não, não fez nada. O que tá acontecendo? Não, ele tá na razão, né? Tava na razão. Tava na razão? A bola é nossa. Mas a cara não, que ele fez foi tipo... Meu, vocês estão pegando nada, um cara injustiçado. Eu fui pra cima dos caras. Não, aí você fez assim, depois você começou a... eu fui pra cima. Os caras vieram com todo mundo. Eu fui no meio do bolo. Tinha 8 negros me cercando ali. E eu lá indo pra cima do, zagueiro lá, que veio me acelerar. Ô, eu lembro que falavam muito de você ir pro Flamengo, né? Pô, foi. Vai jogar. Aí o Felipão até falou, vende a Gávea, né? E foi justamente nessa época. Foi um pouco antes disso. Depois disso, os caras, nunca mais os caras aqui, não sei o que. A torcida dos caras mandava mensagem, some daqui, ainda bem que você não vem, desgraçado, não sei o que. Cara, mas tem várias histórias dessa época, e até do Felipão, né? O Felipão e o Murtosa, Carica, eram muito, ficavam lá, né, sim, com eles. Pô, isso aí tinha sido comandado pelo Vanderlei e pelo Felipão. Né? É, aliás, se você tivesse que comparar, qual que você prefere mais de estilo? Não é que é melhor, atenção, não é que o Kleber está dizendo que é melhor, mas de estilo para trabalhar, você prefere mais o Felipão ou o Vanderlei? Eu acho que eu prefiro o Vanderlei, porque o Vanderlei, cara, assim, por exemplo, o Felipão, cara, teve dia de a gente estar treinando no escuro, irmão, o Felipão. Felipão, coletivo, coletivo comendo e o time... dando um calor no titular, não saia gol e a gente treinando mal. Até, teve um dia que ele falou, vocês vão fazer, até sair um gol aqui, vocês vão treinar até sair gol. Ninguém enxergava mais a bola, mano. Uma escuridão. Então, assim, ele tinha um jeito, mas assim, como é que... É um jeito na base do grito, vamos, tem que ser assim e tal. Eu já prefiro o Vanderlei. O Vanderlei é um cara mais técnico, assim, mas... Era muita pressão, né? Com o Felipão... Bom, o Felipão tem vazou um lance no Instagram esses dias, ele dando um treino de finalização, não sei se você viu, pros moleques que estavam subindo. Aí os moleques... Aí errava, ele falava, pô, molecada burra do caramba, tem que descer pra baixo essas merdas, não sei o quê. Era o estilo dele. O Vanderlei já tinha um pouco mais de paciência, era um cara um pouco... Era diferente os estilos, assim. Eu acho que eu preferia mais o Vanderlei. É, mas são dois vencedores, dois, né? Dois vencedores. Pô, a história dos caras, principalmente no Palmeiras. No Palmeiras, né? História dos caras é... Tanto é que hoje tem discussão quem era melhor dos três. É. Do Abel, ele, Vanderlei e Felipão. Então são três grandes técnicos. O do Felipão, acho que você tem mais história engraçada, né? Do que com o Vanderlei. Ou o Vanderlei também tinha muito. Não, acho que com os dois. É que eu acho que com o Felipão vocês trocavam mais argumentos ali, não é nem brigar, vocês ficavam mais, pô, eu lembro uma época que teve o um negócio da pressão, do torcida em cima de vocês, eu tava lá porque eu trabalhava lá no dia a dia. E eu lembro que os caras, eles falavam, não tô proibindo jogador nenhum de falar, fica aí na porta, eles vão falar com vocês e tal, mas eu lembro que a torcida ficou muito mais na pressão ali, né? A torcida do Palmeiras pressionou muito mais na época do Felipão. Turma do Amendoim. É, meu. Muito mais. Até porque também o time era muito mais limitado do que com o Vanderlei em 2008, né? O Vanderlei pegou um time muito mais ajeitado, com mais investimento.
Felipão, e aí eu vou fazer uma defesa em relação ao Felipão, porque assim, foi, naquela época, o Felipão ele era treinador, presidente, diretor de futebol, era uma bagunça danada, o Felipão tinha que resolver tudo. Então você também ficava mais, tinha mais acesso, mais contato, falava mais com ele. Então assim, a chance de dar mais brigas é normal. Mas é inimaginável para você, você que jogou no Palmeiras há... Em 2011, 12, né? 11 e 12, né? Ali naquele final, você sai em 12, né? É inimaginável pra você hoje olhar e falar, cara, que estrutura, que organização num curto espaço de tempo? Inimaginável. Eu juro, tava falando isso esses dias sobre isso. Eu nunca imaginei que o Palmeiras ia se tornar o que se tornou. Eu nunca imaginei. Pela bagunça que era o Palmeiras... É. Cara, você lembra, a gente pegava, acabava o treino ali, a gente tinha que pegar um ônibus para ir para um hotel, descansar, para voltar para treinar à tarde, às vezes que era dois períodos. Né? A gente almoçava, às vezes, em churrascaria, churrascaria para ir para jogo. Então, assim, eram umas coisas que era muito bagunçado. Eu lembro a maca nossa lá, era maca de madeira, uma maca dura do caramba, deitava. Era um Palmeiras totalmente diferente. Hoje você vai lá, uma das maiores estruturas... E é comparada a estruturas de europeu. É. Tanto é que o Felipe Melo falou isso. Ó, a estrutura do Palmeiras, né, comparou com a Inter de Milão que ele tinha jogado lá. Palmeiras é melhor que a Inter de Milão na época que ele teve lá. Então, assim, Palmeiras tornou uma potência, mano. E tinha que ser, né? Tinha que ser, com todo o respeito pela torcida que tem, pela grandeza que tem. Sim, não dava pra ser aquele amadorismo todo que é. Ô, Kleber, a gente tá... Vou citar aqui dois jogadores, o Carica, você também... Não sei se você tem a ideia, assim. É, um que você jogou na época do Cruzeiro, que é ídolo do Palmeiras, e o outro que tá um moleque voando, que é o Endrick. Então, vou citar o Dudu e o Endrick. Primeiro, eu quero saber de você, se você olhando para o Endrick jogando hoje, arrastando, rompendo assim, em defesas, você acha que ele tem um quê desses centroavantes que eram parecidos com você? Assim, tipo, cara, ele tá muito forte, cara. Muito forte. O que você olha para ele e fala assim, cara, porque quando você vê uma característica parecida com a sua, você fala, eu tô gostando disso daqui nele. O que você tá gostando dele de ficar forte assim? Não, a arrancada que ele tem, a explosão que ele tem é uma coisa absurda. Com 16 anos de idade, 17 anos, com essa força, essa explosão, né? Você viu o lance contra o Santos, por exemplo. O cara tava na frente, ele passa o cara e acaba sofrendo pênalti. Então, assim, ele é muito rápido. E é difícil derrubar ele. Ele é muito forte também. É muito forte. A tendência é ele ficar monstro, meu. É? O monstro não é monstro de crescer corpo. É ficar forte, porque às vezes... Tem jogador que não é tão musculoso, mas é muito forte. Sim. É muito forte. A base é forte. A base é forte. Ele é os dois. Né? E ele é um cara que vai ficar... Porra, ele vai melhorar muito mais o arranque dele. A tendência é melhorar mais o arranque. A tendência é ele melhorar a força dele. A tendência é ele ganhar muito mais experiência, colocação, saber finalizar. Vai finalizar ainda cada vez melhor, porque ele vai... Né, 18, 19, ele vai crescer. Então, você acha que é pegada Ronaldo, assim? Eu acho que... Fenômeno. Eu acho que pode chegar. Muito difícil, né, meu? Muito difícil. Ronaldo é lá em cima, né? É muito difícil chegar, mas, assim, vai ser um cara que eu acredito muito. Eu acho que ele vai dar muita alegria ainda, principalmente na seleção brasileira, pra gente, né? Brasileiros. E o Dudu? O Dudu era... Eu lembro que eu fui pra Minas, encontrei Thiago Heleno. Não, no Sul. Aí o Thiago falou pra mim, pô, jogamos com um menino lá no Cruzeiro. Um moleque chamado Dudu. Você conhece ele, Dudu? Aí eu falei, pô, conhecia pouco, ele era moleque, né? Aí ele falei pra ele, falou, meu, você vai ver, esse moleque joga pra caramba e é gente boa demais. Você conviveu com o Dudu lá no Cruzeiro ainda na época que ele era mais assim... Ele era novinho. Novinho, né? Novinho, 17, cabelinho 18 assim, anos. Cabelinho assim, né? Eu tive com ele lá. O Dudu era xarope das ideias também, quando já novinho. Comprou os carros, ganhou um dinheiro lá, já comprou um carro, já chegou muito doido. Já... Aí o Adilson, porra, não tem nem casa, moleque, quer comprar carro? Comprou aquele C300, lembra? Lembro. Pô, aquele carrão era top. 300, aí já com 300C, né? É, 300 cada cara. Aí comprou esse carro. Porra, o Adilson ficou puto com ele lá. Na época.
Mas ele já era, já dava pra ver que ele era diferente. É. Ele era diferente. O Dudu tem essa pegada que você tinha, na tua opinião, de arrancar com a bola e sair? O Dudu é meio... É, dava na prateleirinha que tá isso. Você, Ender, que eu tô dizendo de... É difícil, de, tipo, você vê que ele protege, tem muita muito bem a bola. É, pra você ver. É um cara que é baixo. É, não é tão musculoso, mas é um cara que tem uma força absurda. É forte, protege muito bem a bola. Muito inteligente pra jogar. Então, é... Bom, mas joga muito também. É outro teve cara. Até a briga lá com o Corinthians. É. Joguei com ele no Grêmio também. No Grêmio também, né? Joguei com ele no Grêmio também. Ô, Kleber, então esses dois... É, esses dois... Quem que é hoje, na tua opinião, o Kleber gladiador? Assim, que você olha e fala, caramba, isso aqui é meio Kleber. Inclusive, estão batendo aqui em cima. Os caras estão bravos. Só avisar o pessoal que tá tendo problema. Fiquem calmos. Avisar lá, que tá, dá um toque lá pra eles, que eles estão bravos aí. Ou então alguém chegou de certo, de salto. Às vezes o vizinho chega de salto, bum, bum. Às vezes você fica, vai cair isso aqui. Ou caiu, de repente, uma compra. Mas nós estamos bem aqui, graças a Deus. Quem que, na tua opinião, é Kleber gladiador, assim, que você olha e fala, opa, isso aqui eu gosto, hein? Ah, eu acho que característica... Ó, por exemplo, eu gosto do Hendrick e do Dudu, mas eu gosto do Rony, um cara que, não, pra mim, não desiste. É, não falo tecnicamente, o Hendrick e o Dudu é bem melhor na minha visão, mas é um cara que não tem bola perdida pro Rony, velho. O Rony é aquele cara que ajuda a marcar, é o cara que briga lá na frente... É, segura a bola, tá mais tem feito mesmo. Os gols, entendeu? Então, assim, é um cara que eu gosto muito da característica dele. Mas eu acho que, tecnicamente, eu era um pouco melhor com o Rony. Muito bem, então aí, Carica. Eu acho que concordo. É, o Rony, plenamente. Né? O Rony só tá... Só que com mais, ele com mais técnica mesmo. É, né? Eu já vejo que se tivesse que misturar era essa persistência do Rony... Com a força do Hendrick e essa condução do Dudu, né? Que eu acho que tem uma coisa que chegaria em você, né? É, mas... Pô, isso seria um jogador completo. Aí seria um... Aí é Pelé, pô! Mas era bom. Você era bom demais jogando. Ele é humilde. É por isso que ele não quer... É a humildade. É a humildade. Ela é sempre em primeiro lugar. Nós estamos chegando à parte final do programa, mas eu queria falar ainda do Cruzeiro. Adilson Batista. Deu voadora. Adilson deu uma voadora uma vez na placa... É, e essa voadora aí os caras ficaram zoando com ele, depois foi parar até em preleção, ele me falou. Não me lembro, mas. Não, a gente zoava ele, brincava com ele, falava que tá bem. Pô, mas. O cara que eu adoro, mano. Um dos melhores que eu trabalhei, assim. O jeito de se relacionar com os jogadores, assim, era. Parecia um jogador ainda. É, né? Treinava com nós. Às vezes ele fazia lá um rachão dele lá. E ele sentava a porrada no jogador, mano. Metia o carrinho no jogador. Falei, cara, vai machucar o jogador pra amanhã. Ele é pra vocês verem. Ele chamava os molecada de Juvinha. Eu sou os Juvinha. É? É, os Juvinha aí tem que apanhar pra aprender. Mas era um cara, que sensacional, mano. Sensacional. Trabalhei com ele no Vasco depois no também. Vasco. Mas peguei muito pouco tempo. Cheguei no Vasco lá. Ele que pediu pra eu ir. Aí quando eu fui, deu... Pouco tempo os caras mandaram ele embora. Sabe um cara que você trabalhou no Cruzeiro e no Vasco? Fabrício, volante. Bichão. Nossa, eu adoro ele, cara. Ele vai vir aqui, se Deus quiser, porque agora ele tá ficando no Minas, ali naquela... Vou ver se eu trago ele. Fabrício, volante, você lembra dele, né, Carica? Não é aquele que jogou no Internacional também? Jogou não, no não. Corinthians. Corinthians. Não, o Fabrício é lateral, Fabrício. Né? Que você tá falando. Você tá falando... É. É. Fabrício. Fabrício Volante, um dia falou Volante. Que o Kleber tava muito estressado. Olha quem falou, Fabrício. Aí, ele te indicou um esporte, né? Foi, bichão mandou lutar jiu-jitsu. Oh, me botou no jiu-jitsu. Louco. Aí ele meteu o gladiador, vamos pro jiu-jitsu comigo. Falei, porra, jiu-jitsu? Ele falou, vamos lutar jiu-jitsu, você vai gostar. Foi 3 dias no jiu-jitsu, meu joelhão começou a doer, cheio de trombada e caindo no chão, enrolando, vai sair fora, bicho. Isso aqui não é pra mim, não, irmão. Mais uma coisa pra contundir, né? É, falei, não, tô fora. Mas ele seguiu, ele tá lá, ele tá até hoje, eu acho que ele pratica ainda. Tava no jiu-jitsu, ainda. Fabrício. É, Vasco, tava na época do Vasco. É, sabe? Foi na época do Vasco que me botou nessa furada aí. Ô, Kleber, por que você acha que o Cruzeiro perdeu aquela final pro Estudiantes? Ah, Du, é difícil você ficar a gente falar hoje por que perdeu, né, cara? A gente sabe que teve algumas coisas que, assim,
alguns erros, mas assim, perdeu por isso também? Não sei. É, por exemplo, eu falei isso um dia. É, os caras tinham o Verón. O Verón era um baita jogador e era uma referência mundial, né? Quem que a gente tinha no nível do Verón? Sorin. É, o Sorin era um cara que estava com a gente lá, mas não jogou. Eu acho que estava até no banco. É. Mas é um cara que não jogou. Então, assim, pô, imagina, o juiz está dentro de campo. Quando você tem uma referência igual o Verón ali, falando com o juiz vai ouvir de uma forma. Quando você tem no Cruzeiro ninguém para falar com o juiz ou para se impor em alguns momentos do jogo, falar, gente, agora para, vamos... É. O time do Cruzeiro é um time que atacava muito, nosso time era um time leve. Os às vezes tem que ter um cara para falar, calma, segura a bola, agora é hora, tá ganhando de 1-0, vamos cair, vamos segurar o tempo, deixar os caras nervosos. E a gente não tinha ninguém. Então, assim, agora, o Sorin também não tinha jogado nenhum jogo antes, né, meu? Pouquíssimos jogos antes, eu acho que da Libertadores, se ele jogou um ou dois, foi muito. Vamos falar, não jogou nenhum, agora na final tem que pôr o cara. Então, assim, é difícil você falar perdeu por isso, perdeu por aquilo. Perdeu, porque o Estudiantes foi melhor, né? A gente tava ganhando de 1-0, não tivemos inteligência de segurar o resultado. A gente tomou 2 gols, na minha opinião, bobo. E perdemos o título, então não tem essa de... Explicação. Não é, perdemos porque a gente foi cabaço, eu acho que a gente foi... O Libertadores, cara, é um campeonato totalmente diferente, né? Na hora que você tá ganhando, você tem que irritar, principalmente a Argentina, irritar, segurar. E a gente não sabia fazer isso. Pô, inclusive no Brasil era difícil ganhar alguma coisa na Libertadores antigamente, porque era catimba atrás de catimba. VAR. É isso mesmo, Carica, é verdade. É. Não tinha VAR nessa... O Verón jogou demais. É... Rápidas histórias aqui que são sensacionais. Edilson, lateral, que é nosso amigo em comum... Falou que tá te esperando pro próximo round. É verdade que no Grêmio, você e o Edilson brincaram uma vez no corredor de MMA? Brincamos, mano. Olha a loucura. Corredor do hotel. Corredor do hotel, lá na, brincando de sair na porrada, MMA. Os caras, hoje é torneio de MMA. Aí a gente vai, beleza, eu e quem? Eu e o Edilson. É o card. É, Marquinho e o outro lá. Acho que é Marquinho Segurança. Olha o negócio. Era o Marquinho do Segurança, eu acho. Aí tinha a outra briga ali. Mas era loucura. Aí eu sei que eu meti a porrada no Edilson. Hoje em dia não tem mais essas coisas. Não, né? Tem. Pô, eu, mas isso aí, sabe o que é? No dia seguinte, o Edilson todo mundo... Todo está estraçalhado. E tinha jogo. Treino. Não, tinha treino de manhã. Ele tá chegando lá todo ralado. Cara, o que aconteceu? Porrada ontem. Brincadeirinha sadia. Brincadeirinha tranquila. Mas sabe o que é isso? Isso aí era deixar nego 10 dias num hotel, meu. Isso aí ficava louco, aí os caras ficavam loucos, meu. Revolta, né? É, os caras não tem o que fazer, é igual presidiário, irmão. Você bota o cara preso lá, o cara vai pensar a sua loucura. E a gente era a mesma coisa. O Vanderlei, cara, ele pegava a gente, metia naquele Atibaia lá. É. Era 10 dias, meu. Longe da família, não tinha o que fazer. Aí você vai enlouquecendo, vai arrumar o que fazer. Vamos arrumar a luta agora. MMA no corredor. E a outra, cara, outras boas aqui. É... O Vasco da Gama tinha Joel Santana como treinador. E o Vasco jogava e o Joel queria... Os caras me contaram uma pergunta pro Kleber, quando o Joel substituía ele, que ele ficava gesticulando, e aí ele chegava... Ele tinha medo de te tirar, porque você ficava bravo com ele, o Joel Santana, que ele gesticulava para disfarçar. Não era você não, Kleber. Ah, essa eu não sei, eu não Os lembro. Os caras me contaram o seguinte, Carica, que o Joel ia tirar o Kleber, aí ele fazia assim, ó, vai sair o Kleber. Aí o Kleber, aí o cara levantava a placa, depois da substituição ele, não, ele errou. Com medo de falar, mano. Eu não lembro, mas vou te falar, velho, o Joel era, meu, cara, que cara engraçado. Qual a tua melhor, mas Joel? Era, meu, na verdade, eu tive um estresse com o Joel, que era difícil alguém se estressar com o Joel. Mas eu tive uma parada com ele lá, era assim, ó, o Vasco também era uma bagunça, né? Era estilo Palmeiras, de bagunça, de desorganização. Então o que acontecia? A gente treinava no CFZ do Zico. E a gente ia de lá
pro hotel direto, cada um com o seu carro, concentrar. Isso aí. Olha que bagunça que era. Então, para concentrar, a gente ia saía de manhã de casa, ia pro treino, treinava com o seu próprio carro, você ia para concentração. E a concentração era ali na Barra, ali, um hotel que tinha ali. Aí o Joel, quando ele chegou no Vasco, ele tinha, não sei se ele tinha isso também, mas ele tinha uma mania de todo mundo almoçar junto. Então tem que esperar todo mundo chegar para almoçar junto, todo mundo. Uhum. E aí, cara, na primeira vez, segunda vez, terceira vez, beleza, todo mundo chegava praticamente junto. Só que foi passando os jogos, a galera meio que acabava o treino, quem acabava ia pro hotel. Só que tinha uns caras que ficava batendo falta, fazendo massagem. Enquanto isso, já tinha cara lá no hotel. E, e era um puta trânsito. Pô, às vezes era uma hora depois. Na barra, né? É, o primeiro chegava, o último chegava uma hora e meia depois. Entendeu? Então, assim, a gente tá lá de boa e tal, acabou o treino, a gente foi. E a gente chegou no hotel, né? Ia chegando um, chegando outro, chegando. Eu cheguei ali, já devia ter uns 6, 8 jogadores lá. A gente sentou ali, tocando uma ideia, pá. Só que a fome foi pegando, irmão. A fome foi pegando. E os guerreiros, porra, desde 7 da manhã sem comer nada. Aí eu acho que foi até o Edmilson, lembra? O Edmilson, lembra, atacante. É, jogou no Palmeiras, Paulo. Ele é aqui de São Paulo, atacante. Aí eu não sei se foi ele, eu posso estar enganado, mas eu acho que foi. Ele falou pra nutricionista, acho que era Mildri o nome dela, uma coisa assim. Eu acho que ela tá no Palmeiras, inclusive, eu acho. Ele chegou, e a menina, cara, simpática, assim, ó, maravilhosa, uma pessoa maravilhosa, cara. Um doce de pessoa. Aí o Edmilson chegou pra ela e falou assim: ô, Mildri, a gente tá com fome, não dá pra gente comer. Aí ela falou: acho que dá, né? Já faz mais de uma hora esse treinaram de manhã. E aí ela, pô, inclusive faz parte da recuperação, se alimentar, né? Vocês não podem ficar tanto tempo sem comer, senão perde musculatura. Começou a dar uma aula lá, mano. Pô, acho que pode comer, não vai ter problema nenhum. Irmão, os guerreiros tudo no prato. Dá uns 20 minutos, chega o Joel. Chega lá. Quem mandou vos comerem? Aí ela... Ô, professor, eu liberei eles pra comer e tal. Quem mandou você liberar? Só que aí, irmão, ele deu um esculacho nela, na frente de todo mundo, entendeu? E eu vendo aquilo, mano, eu já fiquei... Meu sangue subiu, né? Porque, pô, tratou a mulher ali daquele jeito e tal, deu uma dura nela, meio forte assim. E aí ela começou, inclusive, até chorar. Aí na hora que eu olhei, eu falei, ó, aí, fui eu que pedi pra comer, uma parada assim, ó, eu que pedi pra comer e a gente tava com fome, mano. A gente vai ficar esperando 2 horas o último chegar. Não, mas tem que esperar. Eu falei, tem que esperar o cara. Aí outra coisa, vou sair fora. Meti o meu prato na mesa e meti o pé, fui embora. Você saiu do Vasco, sim? Não, saí fora e fui pra casa. Peguei meu carro e fui pra casa. E não vou jogar, não. Meti o pé, fui pra casa. Aí tô indo pra casa, de boa, chegando em casa já. Aí liga o Rodrigo Caetano pra mim. Kleber, o que aconteceu? Eu falei, ó, pode perguntar aí pros caras aí o que aconteceu aí, o Edmilson, os caras tá tudo aí, ó, pode perguntar. Não, os caras me falaram, foi isso que aconteceu. Eu falei, pô, o cara deu uma dura na menina aí e tal. Não, volta aqui, vamos resolver e tal. Eu falei, ah, ô Rodrigo, me tira desse jogo aí, mano. E era porra, com todo respeito, o Vasco é outro clube igual o Palmeiras. Não merece, não merecia, não sei se melhorou, mas não merecia ser daquele jeito. Estrutura, tô gigante, mano. A torcida, mano. Time grande daquele. Aí volto, falei, volta, Cleber, volta. Beleza, voltei. Cheguei, voltei. Aí pegaram, fizeram um almoço pra mim, levaram no quarto, eu tô lá comendo de boa. Aí acabei de comer, vou tomar um banho. Aí tava eu e o Douglas, aquele Douglas que pulou comigo lá no Nordeste lá. Aí liga lá no quarto, eu tomando um banho. Aí o Douglas, o gladiador. Eu falei, fala, mano. Ele falou, ó, papai Joel quer falar com você. Aí, que falar com o papai Joel, irmão? Não tem nada pra falar com ele, não. Não, o papai Joel tá batendo aqui na porta, irmão. Eu falei, ah, mano, sério? Aí abre a porta.
Joel olha pra mim e fala: você tá triste comigo, gladiador? Ô, meu gladiador, não fica triste com o papai só quer o melhor pra vocês. Irmão, já comecei a rir, mano. Aí eu já falei, ah, não dá, não tem como, mano, você ficar bravo com o Joel. Mas foi maior estresse nessa, esse dia aí. O que que tinha mais de, assim, de desorganizado no Vasco nessa época? Meu, era assim, o Vasco não tinha onde treinar na época. É, verdade. É, o Vasco treinava, a maioria das vezes, em São Januário. Só que aí eu cheguei lá, era a Copa do Mundo. Então, São Januário estava para a FIFA, era uma sede. Então, a gente não podia treinar lá. A gente começou a treinar, o nosso treino, quando eu cheguei lá, era em Curicica, mano. Sabe onde era Curicica? Não. Onde foi gravada a novela do Tufão. Curicica, onde é o BBB. Mano, BBB. Irmão, era no meio da favela aqui. Só os barracos. Os caras conseguiam ver o treino do barraco e ficavam gritando. Os caras tudo flamenguista. Ah, seus filhos da massa, que e tal. Então, a gente treinava ali, só que, meu, no meio da favela mesmo. A gente chegava de manhã, tomava café. A mesa para tomar um café, aquelas mesas de plástico, de cara dobra, sabe? É. Aí botava o café ali, todo mundo tomando café junto. O cara cortava o pão em cima do leite do outro. Mano, é uma várzea, mano. Porra, parecendo lá em Osasco, comecei lá. Mas era uma... Aí beleza, aí treinava. A grama de Curicica era assim, mano, cheio de buraco o campo. Aí beleza, a gente treinou e tal. Aí foi treinar algumas vezes no CFZ lá do Zico, lá em... era um pouquinho melhor, mas banho frio, banho gelado. Aí voltamos pra São Januário, fui treinar lá em São Januário. Meu, um dos primeiros treinos meu lá, a gente saindo do São Januário ali, quando volta pra, depois do treino, quando volta pra tomar banho, energia elétrica desligada. Pô, falei, que isso, cara. Aí beleza, peguei minha roupa, fui tomar banho, só que escuridão, vestiário, mano. É, por baixo. Assim. É, aí fui entrar pra tomar um banho, quando entrei no box, tinha um negão lá dentro, lá tomando banho. Ah, maluco, tá louco? Porque você não consegue ver quem tá. É. Aí eu entrei e achava que não tinha ninguém. Quando eu entrei, tá o cara lá, mano, pelado, tomando banho. Não, aqui não, porque tem gente. Falei, pô, não dava uma bagunça. Aí o dia eu subo lá, quem tá lá? Douglas, assim, ó. Treinando, né, mano? Aí eu falei, porra, o que foi, cara? Aí eu olho lá, tá ele assim, treinando, ele fazendo um bobinho e ele assim, né? Eu falei, pô, tá mal, pai? Ele falou, porra, tá fogo, né? Eu falei, ô Douglas, na moral, mano, que cheiro é esse, mano? Que cheiro é esse aqui? Ele falou, você não sabe, não? Eu falei, sabe o quê? Ele falou, mano, aqui é cheio de merda de gato no campo. Porque aqui tem muito rato, então botaram muito gato pra pegar os ratos. E o gato os gatos andavam no campo à noite, mano, cagavam o campo todo. Então, quando nós ia treinar de manhã, era cheio de merda de gato no campo, mano. Aí eu falei, ah, mano, não é possível. Em paralelo, a torcida é maravilhosa, gigantesca. Gigantesca, e fanática, e era, mas assim... Pô, dava dó. Hoje, mano, eu acho que mudou bastante um pouco, né, o Vasco, mas ainda é só questão da estrutura. Se não se estruturar, Palmeiras, Flamengo, Atlético, times estruturados vão nadar de braçada. Vão, né, nadar. É por isso que tem tanta dificuldade o Vasco, cara. Por isso que teve sempre tanta dificuldade. Por isso que caiu várias vezes. Palmeiras. Por que o Palmeiras jogou quantas vezes? Caiu duas, né? Poderia ter caído a terceira, né? Se escapou lá na última rodada. Por causa disso, porque não tem condição de você levar um negócio desse jeito. Kleber, a gente tá... Ô, Carica, quando o cara vai subindo assim, vai... Tem trote no samba também, né? Vocês brincam muito, primeiro show do cara, trote. Pô, antigamente era muito diferente, né? É, né? Hoje em dia, por exemplo, na época que eu comecei a fazer um samba, era meio proibido até tocar. Eu, quando eu comecei a aprender e tal, chegava num bar e... Nego, faz silêncio aí, a gente quer samba aqui não. E depois, passou um tempo, aí começou, depois dos anos 90, começou a... Você tá tocando, o nego quer te contratar já, agora. Entendi. Né? Então, quer dizer, houve essa mudança, né? De jeito, de coisa e tal. Mas de brincadeira entre vocês, primeiro... Pô, tem, depende muita, da rapaziada, né? Como eu falei, tem os doidos e tem os tranquilos. Mais tranquilo. Porque Kleber, quando o menino subia no Coritiba, atenção, porque Kleber... Neto Beroli e Edinho tinham um programa
da Rádio Curitiba. Como é que era a voz que você fazia quando você passava trote nos caras? Eu fazia uma Rádio Curitiba, agora Rádio FM. Pô, nós dando trote nos moleques, cara. Pô, você ligava... Peraí, só explica a pessoa que tá em casa. Como é que você fazia? Você ligava, combinava com a assessora de imprensa e falava, ó, hoje fala pro moleque que ele tem entrevista às 8 horas pra Rádio Curitiba. É. Aí quando vocês ligavam do quarto, era o Edinho fazendo a base do programa, o Kleber fazendo a voz do locutor e o Neto Berola era um humorista. Cleitinho Motoboy. Como é que ele fazia? Bibi, ele metia... Cleitinho Motoboy. Cara, aquilo ali é uma loucura, irmão. Na moral, aquilo lá era doideira. Aí a gente armava todo o esquema, fazia a nossa rádio ali, ó. 8 horas, entrevista com fulano de tal. Aí ligava no quarto do moleque. É, aí ele falava, ó, já tava tudo armado aí, ó. Aí eu não me lembro qual era o nome que eu tinha, mas eu tinha um nome lá. Fabrício falando, alguma coisa? Não, eu não lembro. Putz, agora eu esqueci. Mas, cara, eu tinha os áudios disso, meu. Só que eu perdi os áudios, cara. Mas era, cara, era uma coisa absurda. Vocês aí, ligaram pro Jonas uma vez, moleque. Ligamos pro Jonas. E ele caiu, cara. Coitado, mano. E os caras ficavam 15, os cara 20 minutos. Os caras davam entrevista na Rádio Curitiba. E aí, agora é o break, chama aí o Edinho, o break, metia Egunha Pocotó de fundo, a música da Lacraia. Vai, Lacraia, vai, Lacraia. Isso no Curitiba. No Curitiba. E aí, como é que era? E aí você entrevistava o jogador? Entrevistava o jogador, ó. Pô, aí tá feliz o Curitiba. Não, a voz que é boa. Como é que tá os Curitiba? Você tá feliz? Ligamos pro Anderson do United lá, do Manchester. Sério? Ligamos. E ele caiu, irmão. Ele caiu. Undershow? O Undershow caiu. Pô, mas a gente tinha todas as gravações. Eu não sei como... Porra, perdi isso aí, cara. Isso era uma lenda, meu. Eu toda vez, até hoje, eu, às vezes que eu escutava, 5 anos depois, mas eu ria tanto. E aí tinha o Cleitinho Motoboy, o Verão. Aí nós tinha um quadro que chamava... É, na lata, né? Na lata. Aí o Cleitinho, meu tomboy, que fazia. Aí ficava pro Anderson, cerveja ou vinho? Cerveja ou vinho? Não sei o que. Não é que eu tinha o motoboy. Cerveja ou vinho? Aí cerveja. Aí, porra, aí que a hora que meteu o Gruta Azul, o tia Carmo. Tipo a voz do Gugu do Beirato. Não. Aí o Anderson falou, não, aí é farsa. Aí o Anderson falou, pô, irmão, sou casado, tio. Pelo amor de Deus, cara. Cleitinho Motoboy, como é que é? A voz é muito boa, né? Cleitinho Motoboy, ele já começava assim. Carica, você tá vendo? É muita resenha, né? Pô, e vocês não... Vocês fizeram quantos programas na Rádio Curitiba? Ah, umas cinco entrevistas. É que a galera, a gente tinha que fazer com contratação nova, entendeu? Então os caras chegavam, nós tínhamos que fazer. Então, porque a galera já sabia. A primeira que a gente fez, meu, a gente gravou, levou pro jantar. Ó, galera, todo mundo fica aí que nós vamos passar um áudio aqui, todo mundo tem que ouvir. Aí acabou de jantar, metemos uma caixa de som lá e a galera ouvindo. Porra, mano, não tinha. Os caras tudo rindo, diretor, presidente... Pô, o menino começou a chorar, mano. Aí olha o que vocês fizeram, tá vendo? Perdendo um jogador. Ficou, pô, o Black tomou um trote e começou a chorar. Puta merda, cara. Mas era loucura, era loucura. Pô, era tá vendo, cara? Até que é um trote suave, né? Se você for ver mesmo... Mas... Pô, na minha época os caras batiam em mim. Então, mano, essa coisa de passar no corredor. Você é louco, toalha molhada agora... aqui nas minhas costas. Chega, eu não aguento, minha barriga tá doendo. Agora, ô, Carica, pra gente finalizar, antes de a gente tocar mais uma música, tem as coisas que aqui, o pessoal ama isso aqui. Eu já falei no outro programa, no anterior, que eu sou contra esse negócio aqui, mas eles gostam. Que é aquele melhor que... Ah, eu já não gosto também. Você não gosta? Mas fala. Não, vou falar que todo mundo é melhor que eu. É? Vou. Então você já vai avacalhar. Então vamos lá. É. Melhor que Yuri Alberto? Kleber ou Yuri Alberto? Yuri Alberto é melhor que eu. Pedro Raul. Melhor que eu. Rony. Não, Alário. Ah, cara, eu acho o seguinte, eu acho que quem tem que achar é vocês. Eu ficar falando isso, eu sou tá, mas tem uma aqui que você vai gostar. Quer ver? Não, vai outro comigo. O duelo casca grossa. Quem é mais brabo de brabo no campo? Brabo de fight. Kleber ou Fagner? Ah, mas é diferente, eu acho. Não, tô dizendo... Briga, como assim? Briga? De bravão, bravo, ficar bravo no campo.
Ah, acho que o Fagner, mano. Kleber ou Felipe Melo? Acho que Felipe Melo. Kleber ou Carlos Alberto? Ah, você só tá botando maluco aí. Carlos Alberto, mano. Você é louco. Carlos Alberto era 13. Mano, Carlos Alberto era embaçado. Você é doido. Carlos Alberto, pô, Carlos Alberto se escondia atrás da porta lá pra dormir no quarto dos outros. O Carlos Alberto era doido. Não, como assim? Você tá no, na concentração, ele tá atrás o da Carlos porta. Carlos Alberto, irmão, ele não dormia. Ele não dormia. Ele ficava acordado a madrugada inteira. Ele queria ficar no quarto das pessoas. Ele não queria ir pro quarto dele. Só que não queria dormir. Aí quando começou a concentrar, os caras falavam, não, meu, fecha a porta já pra ele não entrar. Os caras não deixam ele entrar. Aí ele batia aqui, os caras olhavam ali. Ah, não tem ninguém. Aí os caras abriam a porta, tá ele aqui embagalhado, te peguei. Aí entrava. O moleque era doido, marca 13. Então vamos mudar aqui, já que você vai falar todos aqui. Eu vou mudar. Não, todos não. Esses três é mais do que eu. Mas, ó, Gustavo Gomes. Acho que eu sou mais. Luiz Fabiano. Acho que ele é mais. Ele é mais que eu. Lugano. Mais que eu, acho. Clebão. Zagueiro. De bravo? Não, eu era mais, mas assim, de bravo, mas o Clebão é muito mais forte. É. Ele não era bravo, ele não era um cara que... Mas desses daqui, se você tivesse que escolher pra chamar, pra me ajudar numa briga ajudar... ou pra sair na mão com ele? Não. Quem você chamaria pra ajudar na briga? Wagner, escolhe dois. Wagner, Felipe Melo, Carlos Alberto, Gustavo Gomes, Luiz Fabiano, Lugano ou Kleber? Felipe Melo, que é bom de briga. E mais um? Mais um? É. Ah, eu e o Felipe Melo. Você, o Felipe, mais um. Mais um? Pra eu, Felipe assim. Melo e... Eu, Felipe Melo e Carlos Alberto. Eu juro que eu falei, cara, o Carlinhos jogou com ele no Vasco. Eu falei, pô, se a gente começar a contar, o Carlos Alberto, aliás, vai vir aqui. Tem nós. Qual o Carlos Alberto? É aquele do Porto, do Corinthians? Esse maluco esse aí que a gente ama. Isso aí é um maluco. Sim, sim, conheci também. Você jogou com o Zé no Coritiba também, Zé Rafael. Lembrei aqui, do Palmeiras. Zé Rafael no Palmeiras, é, do Palmeiras. Joguei ele já era assim, se tratou... Não, ele mudou, não, né? Não, ele melhorou muito, não que ele era mau jogador, ele era muito bom, sempre foi muito bom jogador, mas ele melhorou, assim, aprendeu muita coisa com o Abel, principalmente, né, mudou muito. Né? Sabe que o pessoal tá insistindo aqui. Eles dessa querem... lista aí o Rincón não tá, né? Rincón é na dele do... Rincón. Qual atacante você mais gosta, assim, vai? Desses daqui. Yuri Alberto ou Pedro Raul? Tirei você. Qual que é melhor pra mim? Qual o melhor pra você? Yuri Alberto. Yuri Alberto ou Rony? Tecnicamente, Yuri Alberto. Yuri Alberto ou Alário? Quem é o Alário? Esse cara do Inter que chegou agora. Eu não vi jogar, desculpa, velho. Então vamos lá, o Borré, você já viu? Ah, o Borré. Borré é melhor que o Yuri Alberto. Sim. Borré ou Vegetti? Borré. Borré ou Gabigol? Gabigol. Gabigol ou Pedro? Característica diferente. Gabigol. Gabigol ou Caleri? Caleri. Caleri ou Cano? Caleri. Caleri ou Diego Costa? Caleri. Então Caleri ganhou. Caleri. Pronto, tá aí. Kleber, ó, eu tenho que finalizar, que você tem que buscar teu filho pra treinar. Tem, meu filho tem jogo. É, tem treino. Ele tá bem? Tá jogando bem? Joga bem. Gladiadorzinho? Joga bem. Não é igual eu, não. É jogador Nutella ainda. Falta maldade ainda do Kleber? Falta. É? Precisa ter a maldade, não, mas precisa ficar mais esperto ainda. É? Eu falo que ele é Nutella e fica bravo. Ele tá jogando em que posição? Ele é... Ele é jogador de beirada, assim, sabe? Rapidinho, ele é canhoto. É que os jogadores de antigamente eram mais vivência, né? Mais vida, mais rua. Rua. Né? É. Falta rua pra ele, essa é a palavra. Olha, eu tô vendo aqui, mas a gente já... É, então, ele tá jogando na base, né? Joga na base do São Paulo. Tá. São Paulo. Aí, que legal a história. Onde eu comecei. É. E o professor, um dos professores que... É da tua época. Da minha época, tá lá até hoje. Na hora que viu ele, ficou feliz. Como pra é o caramba. Nome dele? Gabriel, meu filho. Gabriel. Kleber, se o seu filho jogar 10% do que você jogou, já tô feliz. Porque é legal pra caramba, porque você fez uma história tão legal. Obrigado por atender nosso convite aqui. Pô, Kleber, sempre bom te ver.
Se deixar, a gente fica aqui 3 horas só dando risada das histórias que a gente pode contar, porque tem umas que acabaram sendo censuradas. A grande maioria, na verdade, né? Em algumas eu tava, mas eu... eu mudo pra um personagem fictício. Olha, tinha um amigo nosso... né, Cleber? É, tinha um amigo nosso... Essa ele, titula, ele, né? Tava no, na cena e sempre... Aí, esses dias eu contei uma história... Que eu ia... Isso eu posso contar aqui. É, tem duas coisas que sempre vai entrar. Um amigo nosso. Um amigo nosso. E foi muitos anos atrás. Foi há muito... Exatamente. Duas coisas que não pode... Eu conto sempre uma história, Carica, que a gente ia... Eu comecei a trabalhar, já a gente saía pra balada. E eu pedia pros DJs anunciarem os nossos nomes. Sim. Só que tinha uns guerreiros que não podiam estar lá. Sim. E aí, quando ele anunciava, um abraço pra Eduardo de Menezes, o grandão, assim, na pista. É. Aí eu falava os outros 4 nomes, os caras embaixo da mesa. Sim, acontece muito isso. Aí fala essa porra, aí encostado assim, sabe? Aí, esses dias, eu contei essa história. Os caras, não fica falando, não fala meu nome. Eu falei, não falei nome de ninguém. Não fala o nome de ninguém, entendeu? É. Aconteceu esses dias aí, eu fui tocar num lugar aí e tal. Os caras, vamos tirar foto e tal. Fulano, chega aqui. O cara, não, não. Aí outro chegou do meu lado e falei, não pode. A esposa dele não sabe que ele tá aqui. É, não façam isso. A gente, não façam isso, gente. É muito feio, não é legal. Não é legal. Não, não é legal. Não é legal, mas existe. Sai daqui, já toma carcada. É que nem bruxas. Cleber, obrigado, meu irmão. Boa sorte pra você como comentarista. Obrigado. Aliás, um baita comentarista, porque ele chegou aqui vendo o jogo, ele falou que tá viciado em jogo. É muito legal receber você na comunicação, Cleber. E que você continue sendo esse maluco do bem, agora domesticado. Gostou dessa? É, eu mudei muito, viu? Mudei muito, cara. Não sou mais aquele Kleber de antigamente. Graças a Deus, hein, meu irmão? É. Mas obrigado por... Que isso, cara. Prazer estar aqui, Carica. Pô, bom demais estar com vocês aqui. Obrigado pela moral aí. Porra, você merece. Pediu o Carica, falou, pô, quero um samba bom. Falei, Carica. Porra, Carica, obrigado, meu irmão. Essa moral, eu que agradeço. Você é fera demais. Porra, muito legal ter você aqui. E pra finalizar, você quer pedir uma música? Porque aí vai tocar até o final e vai pôr a vinheta. Então, eu já vou dando tchau. Semana que vem a gente volta. Vai ser muito bacana, mas aí, você quer alguma música? Ah, o que você mandar aí tá bom, Carica. Então, quer mandar uma homenagem pro seu filho. É, e quer anunciar como locutor da Rádio Curitiba? Agora com vocês, Carica, mandando um salve para o Gabriel. Um abraço. Vou cantar essa música aqui em homenagem ao Gabriel, uma música que fizemos lá atrás. Muito bom. Muitos anos atrás. Mas que ela saiu para que Deus abençoe o Gabriel nessa jornada do futebol. Um coral de anjos cantou uma linda canção de amor, canção que falava pra mim, queria ter fim minha dor. Queria ter fim minha dor. Depois vieram os querubins, esse mundo menino. Pode pôr a vinheta que pra mim já tá maravilhoso. Sensacional. Obrigado.